boa noite a todas e todos. Vamos começando a terceira e última noite de palestras do terceiro simpósio de História Antiga e Medieval da Universidade Federal do Pampa, nessa edição com a temática decolonização e descentramento das histórias do mundo antigo e medieval. Evento acadêmico organizado em parceria entre o GT de Estudos, o GT de Trabalhos em História Antiga da AMPU, do Rio Grande do Sul, e pelo Laboratório de Pesquisas e Estudos em História Medieval da Unipampa, o LAPEM. Eu sou o professor Edson Cruchen, da Universidade Federal do Pampa e coordenador do LAPEM. Agradeço muitíssimo a participação de todas as pessoas que estão nos assistindo pelo YouTube, agradeço muitíssimo a participação dos dois palestrantes da noite de hoje, que tão gentilmente aceitaram o nosso convite. Agradeço também a discente Isadora da Cunha, que trabalhou arduamente na organização do simpósio, tem feito todo o trabalho técnico das lives, das mesas de comunicação e nas conferências. Hoje, encerrando com chave de ouro o simpósio, temos a participação de dois professores. O professor doutor Otávio Luiz Vieira Pinto, da Universidade Federal do Paraná, e o professor doutor Luciano Viana, da Universidade Federal de Pernambuco, Petrolina. Os professores, então, que na noite de hoje vão dar continuidade trabalhando questões a esse tema tão relevante da decolonização, do centramento nos estudos de história antiga e medieval. O professor Rafael da Costa Campos, que também é docente da Universidade Federal do Pampa, e eu, nós decidimos por esse tema, por essa temática, nessa terceira edição do simpósio, como uma forma de aprendizagem, né, de enriquecimento na nossa carreira. Além de, obviamente, buscar leitura sobre temas, né, mas também escutar, aprender com os colegas que têm experiência, que têm conhecimento sobre esse tema. Além de promover o encontro de pesquisadores e estudantes das mais diferentes graduações, de diferentes partes do Brasil, que puderam compartilhar seus estudos sobre esse tema. A intenção justamente era de criar um espaço para compartilhar conhecimento e divulgar essa temática fundamental. Antes de apresentar o nosso primeiro convidado, eu passo alguns recados básicos. E o formulário de presença ele vai ser disponibilizado no chat do YouTube durante a rodada de pergunta, ao final das duas apresentações. Os ouvintes podem fazer as perguntas através do chat a qualquer momento durante as falas. Elas serão apresentadas no final das duas palestras. Para os ouvintes terem direito ao certificado de simpósio, é necessário que os ouvintes tenham assistido 7 das 9 mesas, entre as mesas de comunicação e as palestras. Nesta sexta-feira, nós vamos enviar a todos os inscritos um formulário de satisfação sobre a organização e o funcionamento do evento. Desde já, nós agradecemos muito que vocês participem e nos deem um retorno para nós. É muito importante para que a gente continue organizando os eventos com a melhor qualidade possível. E vamos ao nosso primeiro convidado da noite, o professor doutor Otávio Luiz Vieira Pinto, da Universidade Federal do Paraná. O professor Otávio é professor de História da África, no Departamento de História da Universidade Federal do Paraná e no Programa de Pós-Graduação em História da mesma instituição. Possui doutorado em estudos medievais na Universidade de Leeds, no Reino Unido, e realizou estágio pós-doutoral em História da Pérsia na Universidade Federal Fluminense. Atualmente se dedica aos estudos das trocas materiais e simbólicas no mundo índico, especialmente no que diz respeito ao protagonismo do leste africano nesses espaços. Também possui interesse em estudos sobre orientalismo, branquitude e racialidade epistemológica em produções historiográficas. E a sua fala é: todos os caminhos levam a Mogadíscio, as rotas afro-asiáticas e as formas de descentralizar a Idade Média.
Professor, uma satisfação tê-lo aqui. Muito obrigado pelo aceito do convite e passo a palavra. Muito obrigado, Edson. Obrigado por essa apresentação. Eu queria iniciar agradecendo muito esse convite, a lembrança do meu nome para fazer essa fala, e espero que, né, dou boa noite a todos que estão nos ouvindo também, e espero que eu possa contribuir de alguma maneira, né? A temática do evento como um todo, e a temática que eu trago também aqui na minha fala, são temáticas que me são muito caras, né? Em especial porque, como o Edson falou, eu sou professor de História da África. Na UFPR nós temos duas disciplinas de África, África 1 e África 2. África 1 é pré-século XVI, é a matéria que geralmente cai sob minha responsabilidade, e eu consigo trazer um pouco da minha formação, que é muito mais tradicionalmente voltada para a história medieval, para esse estudo de história da África. Isso me traz algumas possibilidades de pensar criticamente, eu diria, tanto a história medieval quanto a história da África. Unindo essas duas coisas, a gente tem alguns resultados que eu considero que são muito interessantes. E é um pouco disso que eu gostaria de trazer aqui, tá? Eu tenho um materialzinho que acho que de repente a gente já pode pôr na tela. Aqui apresentando algumas das minhas redes, enfim, vocês podem encontrar alguns textos meus no meu academia.edu, também no ResearchGate. Eu tenho um canal no YouTube com alguns vídeos de apoio sobre história da África, história da Ásia, que eu fiz durante aquela época em que a gente estava dando aulas remotas, tá? Então, aqui tem alguns links para quem quiser ver um pouco da minha produção. Mas, de qualquer maneira, como o professor Edson falou, minha fala está intitulada Todos os Caminhos Levam a Mogadíscio, as Rotas Afroasiáticas e as Formas de Descentralizar a Idade Média. É um título, obviamente, muito ambicioso para uma fala de 30, 40 minutos, eu vou tentar aqui me manter no tempo, mas eu acho que, de qualquer forma, apesar dessa ambição que eu não vou conseguir cumprir, eu gostaria de apresentar alguns pontos importantes. A minha ideia central aqui é justamente fazer com que a gente pense sobre a implicação de pensar Idade Média, História Medieval, enfim, mesmo quando a gente está propondo processos de decolonização ou descolonização e descentralização. Tudo isso gera alguns efeitos, e eu gostaria de discutir um pouco essas implicações, esses efeitos, e apontar alguns caminhos e possibilidades do que a gente pode fazer com esse processo todo, tá? Então deixa eu passar aqui. Obviamente, eu já fiz algumas falas, né, sobre a implicação espacial, cultural, cronológica, enfim, de Idade Média. Porque ao me afastar um pouco desse escopo mais tradicional do que é o medieval, aliás, o medieval, a gente sabe, é um dado cronológico para codificar historiograficamente a experiência europeia, não é? É a definição cronológica de medieval, é assim que nossos currículos são feitos. Então, quando a gente sai um pouco desse espaço europeu para pensar outras idades médias, ou idades médias não europeias, a gente começa a questionar a validade, o processo de categorização e de conceituação do que significa medieval, não é? Porque se Idade Média, e a gente, eu não vou aqui fazer uma longa genealogia do termo, isso a gente encontra por aí, o termo ele vai surgir de maneira tímida ali por volta do século XIV, com Petrarca, enfim, mas ele vai ganhar peso efetivamente no século XVIII, no século XIX, em especial quando a gente passa a ter esses movimentos nacionalistas românticos europeus criando esses processos estéticos e culturais para pensar seu passado sempre desse ponto de vista romântico-nacionalista. É aí que a gente vai ter um peso bastante forte do conceito de Idade Média enquanto cronologia. Né? Talvez a gente até possa ver movimentos de medievalismo, ou seja, de recuperações de estéticas pseudo-medievais, digamos assim, com os rafaelitas, etc., antes mesmo da gente ter a sedimentação mais firme de um campo historiográfico de Idade Média. Acontece que quando a gente tem a sedimentação desse campo, a gente vai ver que ele está pensando a experiência histórica europeia, não é? Então ele vem já carregado dessa noção, tanto academicamente quanto popularmente, a gente vai ter predisposições conceituais
imagéticas culturais quando fala a Idade Média. O que é que se evoca quando a gente fala a Idade Média? A gente vai ter imagens mentais, consciências históricas, que quase com certeza vão estar atreladas a uma experiência histórica europeia, não é? Então a primeira coisa que a gente pode fazer quando vai falar de descentralizar a Idade Média é descentralizar de onde? Decolonizar a Idade Média é decolonizar o que exatamente? Que é que a gente está falando se no sentido mais próprio do termo Idade Média, experiência europeia, não é? Diante disso, a gente pensaria, essa categorização temporal, então, que surge de uma experiência europeia, ela serve para outros espaços geoculturais? Quer dizer, é possível falar de uma Idade Média africana? É possível falar de uma Idade Média islamicata? É possível falar de uma Idade Média japonesa? É possível falar de uma Idade Média chinesa? E assim por diante, não é? No primeiro momento, a gente poderia pensar que sim. Descentralizar significaria tão somente a gente focar em outro espaço. Então, Idade Média está sempre na França, está sempre não sei aonde. Então, a gente leva, não sei, para Bagdá. A gente leva para Tumbuktu, no Mali. A gente leva para onde quer que seja e estamos descentralizando. Agora, decolonizar esse processo significa o quê? O que está colonizado exatamente quando a gente fala de Idade Média? E esse aqui é o ponto fundamental para a gente refletir sobre algumas coisas, não é? Idade Média, enquanto conceito, enquanto ferramenta historiográfica, está geneticamente, né, genealogicamente, invariavelmente ligado a um processo de historiografia colonial, digamos assim, não é? A gente está falando aqui de século XVIII, século XIX, século XX. Ao mesmo tempo que essa historiografia está se desenvolvendo, ela está pensando processos fronteiriços e nacionais imperialistas, não é? A gente faz essa crítica à historiografia enquanto ferramenta colonial quando pensa a história da África. A gente faz essa crítica enquanto historiografia colonial quando pensa, eventualmente, história antiga, não é? Então, quem aqui conhece Martin Burnell se lembra que ele trata o modelo de branquitude da história antiga clássica pelo nome modelo ariano, não é? Então, ele diretamente liga a concepções de supremacia racial às imagens padrões tradicionais que a gente tem do mundo clássico, não é? Agora, quando a gente fala de medieval, o que, que a gente vai decolonizar exatamente? Basta fazer essa expansão? Basta fazer um processo de pluralidade geocultural para que a gente consiga decolonizar e descentralizar a Idade Média? Ou a gente precisa repensar efetivamente raízes do que significa medieval e processos metodológicos para pensar a documentação? Não é? Obviamente, a resposta é a segunda. A gente precisa repensar raízes e métodos. Não é? Um exemplo disso eu trago aqui, ali no fundo desse slide, tem a imagem do Mansa Musa. Ele era o Mansá do Grande Mandinka, o Mansá do Mali, um estado africano que vai do século XIII até o século XVI, XVII, XVIII, depende do tipo de cronologia que a gente quer colocar, e é constantemente chamado de Império do Mali. Esse espaço, né, do antigo Mali é chamado de Império do Mali. Existe algum problema nisso? Não é? A gente vai trazer a África, o Império do Mali, por exemplo, para a Idade Média? E existe problemas nisso? Afinal, esse mapa aqui atrás, o Atlas Catalão, muito famoso, de um cartógrafo chamado Cresques Abraão, feito ali no século XIV, feito num contexto mediterrâneo. E ele está reconhecendo a presença de um grande imperador, monarca, um senhor político das regiões da África ao sul do Saara. A gente tem aqui um claro exemplo de que a Idade Média também é africana. Mas aí a gente começa a ter problemas, não é? Império do Mali implica em quê? Numa colonização conceitual, não era um império. A nossa noção de império é muito específica para que a gente aplique ela em espaços que não são imperiais, não é? O termo Mali também não é necessariamente tão comum. A gente pode ver em tradições orais e fontes tradicionalistas a referência ao Mandem Kurufaba, ou ao Grande Mandinka, uma referência étnica a esse espaço. Então, Império do Mali, Mansa Musa enquanto imperador, conexão direta com o Mediterrâneo, talvez não esteja decolonizando nada. A gente simplesmente está recolonizando um espaço que, em termos de história medieval, ainda não havia sido colonizado. Vejam só, a Idade Média sempre foi muito europeia.
quando a gente expande para a África, por exemplo, fica a impressão de uma Idade Média mais plural. Mas talvez a gente esteja efetivando um processo de colonização se a gente não fizer toda a construção de um aporte crítico para pensar esses espaços, não é? Exatamente por isso, porque a genealogia historiográfica do medieval insere o conceito medieval diretamente no campo das ciências imperialistas. Então, junto com a Idade Média, junto com o medieval, a gente tem orientalismo, a gente tem africanismo e a gente tem todas essas fantasias científicas, esses fetichismos historiográficos que vão montar outros espaços de acordo com a experiência europeia no mundo. Isso é orientalismo. Imagino que todo mundo aqui, em algum momento, já ouviu falar de Said, né? Isso também é africanismo. Não sei se já ouviram falar de um filósofo congolês chamado Valentin Mudimbe, mas ele tem um livro muito bom chamado A Invenção da África, onde ele aponta que todo o processo de construção do campo de estudos de história da África, de africanismo, de antropologia africana, faz da África, entre aspas, um símbolo de outras coisas. Ou seja, não está se falando de África, está se falando de um fetiche europeu que está criando uma imagem para o outro. O Oriente, esse Oriente também não existe, não é? Só que é preciso levar em consideração que o termo medieval, ele não tem só potencial para ser orientalista ou africanista. O termo medieval, ele é orientalista e africanista. O termo medieval, ele nasce junto com esses movimentos acadêmicos, esses movimentos científicos, que estão todos calcados numa supremacia racial. A gente poderia chamar de racialização, de racismo científico, de racismo epistemológico. Esse autor que eu cito aqui nas dicas de leitura, o Charles Mills, ele fala, por exemplo, sobre epistemologias de ignorância, que significa justamente a criação do padrão europeu, ocidental, cristão, de branquitude, etc., como a gente quiser chamar isso. Eu gostaria de chamar de branquitude, porque o elemento racial é absolutamente fundamental. E ele vai criar essas visões científicas que sempre almejaram um certo nível de neutralidade e que criam as suas ferramentas no sentido de alimentar a estrutura racial de supremacia que vai também estar ali orientando as ciências, em especial as ciências humanas, não é? Que são importantíssimas ferramentas do imperialismo. A história da África nasce como uma ferramenta colonial para o controle de sociedades africanas, não é? Para melhor informação, digamos assim, dos oficiais coloniais. E ao fazer esse processo, a história da África se torna fantasiosa. Em que medida o medieval ele não está fantasiando também um mundo que não seja europeu? Então, o que significa necessariamente a descentralização? E, principalmente, o que é que significa a decolonização desse conceito? Não é? Aqui a gente tem uma ideia. Decolonizar esse conceito significa não simplesmente olhar para o período que a gente está falando, o período, entre aspas, medieval, não é olhar para o século XIII e ver o que estava acontecendo no século XIII ou na Antiguidade, o que estava acontecendo no século II nos espaços ao sul do Saara, ou na Indonésia, ou na Índia. Isso não descentraliza e isso não decoloniza. O processo de decolonizar e descentralizar, ele tem muito mais a ver com a epistemologia medieval, com a epistemologia de uma historiografia medieval, do que com os objetos dessa história medieval. Ainda que esses objetos sejam tão fundamentais quanto a crítica epistemológica, obviamente, não é? Porque a gente pode claramente fazer uma história medieval decolonial no seu sentido mais tradicional, uma história medieval da Europa, mas tentando bater de frente com a epistemologia racial que conformatou esse campo. Mas aí a gente não necessariamente descentraliza, e a gente também não está abrindo acesso para experiências históricas outras que poderiam ganhar espaço no nosso campo da história pré-moderna, não é? Então, o que a gente exatamente faz com isso, né? Eu diria que a gente tem três possibilidades e ou alternativas que a gente segue, deveria seguir ou pode seguir em, digamos, concomitância uma com a outra, né? O primeiro é que eu tô constantemente em eventos de história antiga e medieval, e eu estou constantemente advogando pelo uso do termo pré-moderno, não é? Não necessariamente medieval, mas sim pré-moderno. Pré-moderno não necessariamente faz uma desconexão entre o antigo e o medieval, então a gente automaticamente foge um pouco
do senso mais clássico petrarquiano de medieval, que separa antiga e moderna, digamos assim. Mas, ao falar de pré-moderno, a gente evidencia que a modernidade europeia, ela, na verdade, não é simplesmente europeia. Ela é um grande movimento de colonização de pensamento. É um movimento que não é criado só pela Europa, mas tem uma relação direta com a África, com a Ásia e com a América. Por quê? Esse moderno, ele é a construção, ele é a universalização e ele é a racionalização do etnocentrismo europeu. Isso significa que para haver essa universalização, esse processo de universalização de um eurocentrismo europeu, a gente tem que ter a presença da África, por exemplo, porque a gente vai ver os primeiros passos de um processo de alteridade que a gente vai chamar de racialização. Então, falar de modernidade não é tomar a Europa como centro para delimitar nosso tempo, mas sim pegar o movimento de colonialidade do pensamento, o início de uma construção de racialidade, para que a gente possa ver o que, que a gente tem antes e o que a gente tem depois disso. Então, eu gosto do pré-moderno porque ele traz essa implicação de falar de um processo que necessita ser anterior a esse grande movimento de colonialidade, que não é só colonial no sentido de colonizar espaços, mas de colonialidade, no sentido de moldar uma cosmovisão muito específica que vai ser embranquecida, ocidentalizada e cristianizada. Ao mesmo tempo, uma outra forma que a gente pode definir o pré-moderno é efetivamente trabalhar com a pluralidade dos tempos. Ao invés de simplesmente se referir à Idade Média, a gente pode usar a especificidade de cada espaço-tempo de forma a acatar as particularidades de cada espaço-tempo. Por exemplo, se eu falo de Era Abássida, se eu falo de Era Swahili, se eu falo do período Tang, eu estou propondo alternativas que parecem muito simples de falar, mas que já estão delimitando o meu espaço e o meu tempo de forma muito mais precisa e sem necessariamente evocar a supremacia do europeu medieval. Eu posso estar evocando outros estereótipos, né? Talvez Era Abássida invoque alguma coisa. O período Tang tem seus próprios problemas historiográficos, mas já é um passo adiante. E, além disso, a gente não pode, de maneira nenhuma, eu diria não só em história medieval, em qualquer campo historiográfico, abandonar um certo nível de iconoclasmo, não é? Se a gente quer fazer a manutenção de tempos, conceitos, etc., a gente tem que ter um processo de implosão. Tem que haver essa crítica colonial e racial a qualquer espaço que a gente estude. Porque toda a genealogia das ciências humanas historiográficas, das ciências historiográficas, digamos assim, está eminentemente marcada por colonialidade e racismo, não é? Então, não é simplesmente falar, ah, mas será que havia racismo no mundo medieval? Eu posso falar de racismo no mundo antigo? Eu posso falar de racismo no mundo clássico? Não é? Significa falar em que medida a nossa historiografia opta pela epistemologia de branquitude, opta por fazer um processo de ignorância de outras cosmovisões e, a partir disso, opta por fazer fechamentos espaciais, fechamentos temáticos e assim por diante, não é? O que a gente faz com esses três processos, não é? A gente tenta seguir modelos que a gente poderia chamar de história global ou de história conectada. Tá? Para não me alongar excessivamente aqui, eu não vou definir com muito cuidado nem o que é história global, nem o que é história conectada. Tenho certeza que isso foi falado nas mesas anteriores, nas palestras de segunda, nas palestras de ontem, não é? Mas, basicamente, a gente está falando de história global e de história conectada, a gente está falando de uma tentativa de ver pesos e balanços locais, regionais, interregionais, hemisferiais, ao mesmo tempo que a gente está pensando em processos integrativos. Essencialmente, o que me parece interessante da história global e da história conectada, para a gente mediar esses processos críticos aqui da descolonização e da descentralização da história pré-moderna, e aí é que eu estou juntando tanto história antiga quanto história medieval, é que esses dois modelos interpretativos, o global e o conectado, entre várias outras formas, não é? Tem um artigo muito bom do João Júlio e da Mônica Sokacheski que definem 12 ou 13 modelos de história global, não é? Cada um com alguma especificidade. Mas, de qualquer maneira, significa, no mínimo, a gente quebrar um pouco com a proposta de centro e periferia. Se a gente quebra com a proposta de centro e periferia, a gente começa a fazer o processo crítico da história entrincheirada em fronteiras.
Então não é necessariamente história da França, porque a gente não está mais trabalhando com fronteira. A gente está colocando a ideia do processo, da mobilidade e das escalas de análise no nosso jogo. Isso já libera um pouco o espaço para que a gente entenda o que é que significa decolonizar qualquer processo historiográfico, não é? Só que, obviamente, a gente, se vocês pesquisarem no Google Scholar, por exemplo, vão ver muita gente criticando a ideia de história global. E criticando por quê? Porque esse global, ele continua centralizado naquela península que a gente chama de Europa, não é? Então é uma história global em relação à Europa. É uma história global de processos europeus. É uma história global medieval, por exemplo, que ainda está centrada nas experiências europeias, mas está admitindo rotas que levam até a Ásia, rotas que levam até a África, não é? Então é preciso que, para conectar e para globalizar, a gente tenha muito atenção para o que é o nosso centro e para o que é a nossa periferia. E nesse sentido, eu queria pegar essa segunda metadinha da minha fala, e de novo, sem querer me estender muito mais, e trazer uma espécie de estudo de caso que eu acho que exemplifica vários desses elementos que a gente conversou aqui. Tá? Esse estudo de caso seria, de forma mais ampla, o que eu chamo de os bazares do mundo Índico ou o mercado das monções. O que a gente define aqui como o mercado das monções? O mercado das monções é esse conjunto de processos, rotas e movimentos ao redor do Oceano Índico, não é? São o Oceano Índico, pelo menos do século 6 ao 16, era o espaço do mundo mais agitado em termos de tráfego, de comércio e de trocas materiais. Tá? A gente costuma pensar em Rota da Seda, por exemplo, mas recentemente eu escrevi um pequeno textinho para o site do Sacralidades Medievais, se vocês se interessarem, que fala sobre o naufrágio de Bleilitung, ou Bleilitung, eu não me lembro muito bem o nome certo, que é um navio árabe que estava voltando da China e ele afunda ali perto da Indonésia por volta do século IX. Ele foi descoberto no começo dos anos 2000 e a gente teve sorte de descobrir esse navio com a carga inteirinha dele intacta, salvo os produtos orgânicos que certamente estavam ali, mas que não aguentaram, né, o fundo do mar. Mas nessa carga, a gente tinha algo como 60 mil peças de cerâmica e de porcelana chinesa. Um negócio feito assim em escala industrial, basicamente, e que ia alimentar todo o comércio global, entre aspas, medieval, ali nesse século IX. Então, esse era um barco vindo dali. A gente sabe que as monções facilitavam as navegações índicas e, por isso, permitiam processos comerciais, materiais integrativos entre a costa do que a gente chama de Índia, entre a costa do continente africano, entre várias cidades importantes da Península Arábica e entre alguns portos específicos do Golfo Pérsico, né, como, por exemplo, Shiraz, Shiraf, etc. Tá? Então, esse é um espaço muito interessante porque ele é muito agitado, muito dinâmico e ele tem um alto nível de cosmopolitismo, tanto linguístico quanto religioso, apesar de que o Islã cada vez mais vai dar o tom desse espaço. Mas há um alto nível de cosmopolitismo. Se a gente pega esse grande espaço, então, esse sistema mundo Índico, a gente consegue verificar dentro dele outros sistemas independentes ligados direta e indiretamente, que vão nos permitir ver alguns elementos bem interessantes. Eu, particularmente, gosto de pensar o espaço africano nesse contexto Índico. E é mais ou menos esse o estudo de caso específico que eu queria trazer aqui. A gente tem, no espaço do continente africano, a chamada Costa Swahili, que é a franja de terra que hoje coincide com o sul da Somália, a costa do Quênia, a costa da Tanzânia e o extremo norte do Moçambique, que é uma região que passou por um processo, eu não vou dizer nem de unificação, nem de homogeneização, mas de compartilhamento de alguns códigos culturais semelhantes. Então, idioma, processos econômicos, formas de controle político, etc., eram mais ou menos compartilhados desde o sul de Mogadíscio até Chibuene, enfim, algumas cidades ali do norte do Moçambique.
Tá? E especificamente, dentro ainda dessa Costa Swahili, que é um tema que é o meu tema de pesquisa e que eu tenho me dedicado um pouco mais, eu queria fugir um pouco e pegar especificamente a cidade de Mogadíscio para a gente pensar esses processos coloniais, decoloniais que a gente está falando aqui, tá? Então, só para que nós nos localizemos, isso daqui é o mercado das monções, não é? Então, os bazares do Índico seguem mais ou menos essas rotas. A gente tem um processo integrativo indireto com cidades costeiras da China, especialmente Guangzhou. A gente tem os vários reinos talassocráticos do Sudeste Asiático, ali da Sumatra, da Indonésia, das Ilhas Moluca, etc. As regiões do sul da Índia e aqui a Península Arábica e toda a costa africana. Desde lá do Mar Vermelho, de Alexandria, basicamente, até pelo menos Sofala e Shibuene, lá nas regiões do Moçambique, tá? E nesse processo, Mogadíscio está mais ou menos no meio, tá? Mogadíscio está entre o setor norte desse comércio índico, que está ali dominado pelos árabes e pelos persas, centrado especialmente em Alexandria e em Siraf, e a parte mais sul, que está centrada na costa Swahili, em especial nas cidades de Kilwa, de Mombasa, etc. Eu coloquei aqui também, só para que a gente se localize rapidamente, o que é essa costa Swahili, com as principais cidades. Tá? Então a gente consegue ver aqui que Mogadíscio, apesar de não ser uma cidade culturalmente e linguisticamente Swahili, os Swahili são de um grupo etnolinguístico amplo, que a gente chama de Bantu. Enquanto que os habitantes de Mogadíscio são etnicamente somali, não é? Então a gente tem essa diferença. Mas ainda que não falem a mesma língua e não tenham esse mesmo processo histórico etnolinguístico, Mogadíscio é geralmente colocada como a primeira cidade da costa Swahili, justamente pela preponderância que essa cidade vai ter. Mas afinal, o que que tem, o que que é, aonde fica, qual é a de Mogadíscio, né? Eu imagino que talvez boa parte de vocês já tenha ouvido falar em algum momento de Mogadíscio, porque é a capital da Somália. A Somália, desde do comecinho dos anos 2000, ela é popularmente e politicamente considerada um estado falido, não é? De tal forma que uma região autônoma da Somália, chamada de Somalilândia, é que costuma ser a entidade política com a qual outros países tratam. A Somália é vista da pior forma possível, não é? Eu sempre falo em aula que tem um site chamado Wikitravel. E se vocês procurarem Mogadíscio no Wikitravel, vai ter uma mensagem enorme no topo da página, falando basicamente que se você for para essa cidade como turista, você vai morrer, não é? Então imaginem, a gente está falando de um lugar absolutamente marcado pelo estereótipo negativo da guerra civil, etc. E pensem em todos os estereótipos negativos aplicados à África. Todos eles estão encarnados em Mogadíscio. O que faz a gente esquecer que Mogadíscio, ou Mogadishu, ou Hamar, que é o nome local dela, era uma cidade extremamente importante, talvez a principal cidade de todo o continente africano durante muitos séculos. Por exemplo, um texto do século I, chamado Périplo do Mar Eritreu, cita toda a costa Somali, talvez descendo ali até Zanzibar, inclusive, então chegando na costa Swahili também, e chama Mogadíscio de Sarapion. Não é? Então, ela é mencionada num texto do século I, um texto escrito em grego. Tá? Eu lancei há pouco tempo um artigo sobre. Ou acho que não saiu ainda, mas logo vai sair. Um artigo sobre o Périplo do Mar Eritreu, apontando justamente essa relação das cidades africanas mencionadas no Périplo. Périplo é escrito provavelmente por um marinheiro egípcio, né? A gente não tem o nome do autor, mas é do século I. E é interessante ver como essas cidades já são vistas ali de uma tal forma, não é? Só que, por conta de uma cenografia muito mais contemporânea, aqui eu me refiro a um texto chamado Kitab al-Zunuj, que é basicamente chamado Livro dos Zand. Zand é o termo persa ou árabe, enfim, tem uma polêmica disso para pessoas negras da região da costa oriental. Então a gente tem os Sudan no, na, na África Ocidental e os Zand na costa oriental, basicamente isso. Esses textos mais contemporâneos, eles são escritos sob uma forte influência árabe-muçulmana e eles criam uma espécie de genealogia histórica para toda a Somália,
que está muito mais diretamente ligada à história dos árabes do que à história da África. Mas a gente não tinha árabes muçulmanos em Sarapion, quando a gente está falando do século I. Mas essas informações ficam todas desencontradas. O que a gente sabe é que Mogadíscio, ou Mogadishu, era essa cidade que foi o centro de sultanato e Somali, como o sultanato de Mogadíscio, o sultanato de Ajuran, o sultanato de Geled, lá no século XVIII, mas era uma cidade absolutamente central no comércio índico. Uma cidade reconhecida como um polo fundamental desde pelo menos, a gente poderia falar século I, talvez, mas desde pelo menos o século XI e XII. Tá? Então é uma cidade que está cruzando nossas temporalidades pré-modernas e tem uma inserção muito importante em vários espaços do mundo índico. Claro que a gente vê a Somália dessa forma hoje, então esse aqui é o centro, é o centro antigo da cidade, digamos assim, chamado é a praia de Xangai, e essa outra imagem aqui não está muito bem, não está muito fácil de compreender o que está sendo mostrado aqui. A gente não encontra muitas imagens boas da Somália, de Mogadíscio, desculpa, mas essa aqui é chamada Mesquita de Fakhr ad-Din. É uma mesquita construída no século IX, provavelmente, uma das mesquitas mais antigas da África, foi reconstruída muitas vezes e está ali perdidinha no meio de Mogadíscio. Então, olhando a contemporaneidade, a materialidade de Mogadíscio hoje, é óbvio que a gente vai perder de vista a importância que essa cidade tem. Se a gente já tem um processo de africanismo, ou seja, de fetichização da África, de um certo sentido, no campo da historiografia, certamente essa fetichização vai afetar também a maneira com que a gente vê Mogadíscio a partir dessa materialidade contemporânea. Acontece, como eu disse, a gente tem uma espécie de história secreta da Somália. Era um centro islâmico e comercial do Índico e funcionava como um eixo comercial importantíssimo afro-asiático. Vejam que, por exemplo, desde o século XI e XII, Mogadíscio ela vai ser mencionada de maneira muito laudatória, basicamente como uma cosmópolis, uma cidade do mundo, uma grande metrópole unificadora de grupos, línguas e sociedades afro-asiáticas. A gente provavelmente encontraria pequenos bairros ou grandes bairros árabes, persas, indianos e suahili em Mogadíscio. Então a gente tem alguns autores, como eu cito aqui o Yaqut al-Hamawi, a gente tem o Ibn Said al-Mahrib, a gente tem o Ibn Battuta e a gente tem o Ibn Khaldun. São alguns dos muitos autores que vão constantemente citar esse papel central religioso, essa grandeza econômica e essa urbanidade em especial que a gente vai encontrar em Mogadíscio. O que é que isso tudo significa, afinal? Não é? Significa que a gente está falando, então, de um espaço que ocupa um eixo de centralidade num dos sistemas ou no sistema mais dinâmico e mais importante do mundo pré-moderno, que é o sistema índico. Então vejam, independente do que a gente vai falar de historiografia, simplesmente essa temática nos apresenta um mundo muito diferente do que a gente chamaria de medieval. Eu trago em especial o exemplo desse cara aqui, o Said Min Mogadíscio, ou Said de Mogadíscio, que era um africano, um somali, que nasceu ali por volta de 1306, viveu até os 70 anos, a gente não tem dados muito importantes, mas a gente conhece ele porque Ibn Battuta encontra com Said Min Mogadíscio. E ele relata a alguns elementos. Ibn Battuta, não sei se todo mundo conhece, mas é o príncipe dos viajantes, né? É um magrebino, um marroquino, que fez uma viagem absolutamente incrível, visitando quase todos os espaços muçulmanos do mundo, e não só muçulmanos, ele vai até a China, não é? Viaja muito mais que Marco Polo, por exemplo, né? O Marco Polo é famoso, mas Ibn Battuta, ele é o príncipe dos viajantes, a alcunha que a historiografia que lida com os islamicatos dá para ele. É uma fonte muito importante para pensar o mundo no século XIV, e ele vai citar o Said. Não é? E aí a gente tem um dado muito interessante, porque o Said, ele viveu na China. Então a gente tem um somali de Mogadíscio, vivendo na China, a China do período Yuan, ou seja, a dinastia fundada por Kublai Khan, mongol. Não é? Ele fica algum tempo na China, ele se torna diplomata,
E ele é basicamente o primeiro, digamos assim, tradutor de chinês somali, somali chinês que a gente tem notícia, né? E Said, ele só poderia ser fruto de um cosmopolitanismo, um cosmopolitismo somali. Se Mogadíscio não tivesse esse papel de eixo, a gente não teria figuras como Said Min Mogadíscio, que certamente não é o único personagem a ter esse interessantíssimo papel de mobilização cultural, religiosa, linguística, etc. Não é? Um outro exemplo muito interessante que eu acho desses processos todos, e eu já vou tentar conectar esses processos com o que eu falava antes, é, por exemplo, essa imagem aqui. Porque ela é um manuscrito, é uma cópia, na verdade, de uma imagem do século XIV, do século XV. Essa cópia é do século XVI. Ela foi pintada por um artista famoso da China Ming, chamado Shen Du, e ele desenha essa girafa que chega para o imperador Ming. Da África. Chega via outras regiões, mas é um presente diplomático, provavelmente vindo da Somália. E nessa mesma época, um pouquinho depois, há um almirante chinês muito famoso, Zheng He, que talvez vocês já tenham ouvido falar, que inclusive visita a Somália também. Ou seja, a gente está falando aqui de um contato, talvez relativamente estável, ou no mínimo existente e direto, entre Somália e China. Quando a gente olha todo o esquema sistemático de contatos do Oceano Índico, não é todo mundo que está na China. Existem árabes que eram os principais navegadores e mediadores desse comércio na China, mas não era a coisa mais comum do mundo, não é? Então, o sistema Índico, ele é em alguma medida indireto. Ele conecta mini-sistemas que formam um sistema mais amplo. Geralmente, as cidades Swahili estavam indiretamente conectadas à China. A gente não tem grandes provas de que havia um contato direto constante entre cidades como Kiwa, como Sofala, como Zanzibar e Guangzhou, na China, por exemplo. Mas a gente tem essa evidência relativamente estável, no mínimo entre os séculos 13, 14, 15, 16, entre Mogadíscio e China. Um espaço absolutamente importante, então. A gente está falando então de um espaço que tem uma centralidade importante na criação de um sistema econômico, cultural, integrativo de contato do mercado das monções, ou seja, do Oceano Índico. Mas a gente também tem um espaço que, ao olhar para a historiografia que lida com a África, a gente não vai ver dessa forma. Ao lidar com a historiografia que lida com o mundo medieval, a gente dificilmente vai ver dessa forma também, não é? Então, o que é que a gente está fazendo? O que é que a gente está vendo aqui? Quais são nossas possibilidades diante disso, não é? Primeiro, voltando para aqueles conceitos iniciais e já aqui me encaminhando para minha conclusão. Descentralizar a Idade Média, obviamente, como a gente viu, ou descolonizar, é um processo absolutamente complexo, porque ele vai implicar em reorientações de todos os tipos. A gente pode, inclusive, abandonar terminologias prévias, a gente precisa rever a concepção genealógica dessas nomenclaturas que a gente usa, a gente precisa lidar com pluralidades geográficas sem que elas se tornem tão somente representações vazias de outros espaços, né? Eu chamo de token, né? Então, de vez em quando, a gente coloca a África ou a Ásia como tokens medievais. Estão ali para mostrar a Idade Média plural, mas não estão atuando efetivamente, não estão centralizados e não estão adaptados às ferramentas. De novo, a gente primeiro não falaria de África medieval. Eu tenho um artigo sobre isso chamado Made in Medieval, se vocês se interessarem um pouco mais por esse debate do medieval e de África. Mas primeiro que a gente nem chamaria África de medieval. No caso de por algum motivo fazer isso, se a gente simplesmente coloca ali e não repensa as ferramentas, a gente está transformando a África num token, uma representatividade vazia que não nos leva a lugar nenhum. Mantém os processos de racialidade epistemológica que são tão marcantes nos estudos medievais, não é? Então, se a gente faz esses vários processos de reorientação, repensando ferramentas, repensando os processos de metodologia, representa a epistemologia do campo, mas também as implicações de nomenclatura, a gente vai começar a poder, de maneira muito mais concreta, fazer a abertura temática, fazer a abertura geocultural.
fazendo essa etapa crítica, aí sim a gente consegue dar um sentido histórico para processos pré-modernos de outras regiões. Porque senão, de novo, entra como representatividade vazia. Se a gente consegue rever as ferramentas, a gente pode dar um sentido menos racializado, digamos assim, para essas outras regiões não europeias pré-modernas. E eu diria que isso não se volta só para a Ásia, mas a África é um exemplo central, porque ela vai ter esse papel muito importante na construção de uma modernidade colonialidade, mas vai também ter um papel importante em processos integrativos índicos, não necessariamente distantes, mas não centralizados da Península Europeia, não é? Então, eu acho que esse é um estudo de caso que nos mostra elementos bastante, bastante importantes no que diz respeito a descentralizar, descolonizar ou decolonizar, enfim, não é? Eu, obviamente, não trouxe nessa fala muito aprofundamento nesse sentido do estudo de caso, né? Foi muito mais um exemplo do que um estudo de caso que nos permite reorientar algumas visões. E se a gente faz, então, o processo crítico anterior, essas visões reorientadas, elas têm potencial, tá? Então, como eu disse, essa fala, o título era muito mais ambicioso e complexo do que eu realmente ia falar. Talvez eu tenha repetido várias coisas que vocês já ouviram falar mil vezes, mas nunca é demais repetir, não é? E, de qualquer maneira, eu acho que constantemente bater nessas teclas, no mínimo, talvez gere interesse para pensar alguns desses temas e, quem sabe, a gente ter um novo processo genealógico de estudos pré-modernos ou, barra, entre aspas, medievais, não é? Que leve em consideração todos esses elementos que a gente conversou aqui, tá? Então, eu deixo aqui mais uma vez meu muito obrigado ao convite, obrigado a todo mundo que me ouviu até aqui, e aí depois a gente pode conversar um pouco mais sobre isso. Muito bem, Otávio. Muitíssimo obrigado pela participação, pela fala. Agora, sem mais delongas, depois a gente conversa um pouco, sem mais delongas, vamos passar para a participação, para a palestra do nosso próximo convidado, o professor doutor Luciano Viana. O professor Luciano é professor adjunto da Universidade de Pernambuco, Petrolina, professor permanente do Programa de Pós-Graduação em Formação de Professores e Práticas Interdisciplinares, coordenador do Espaço CERT, Grupo de Estudos e Pesquisas em Medievalística. Em 2021, organizou o livro intitulado A História Medieval entre a Formação de Professores e o Ensino na Educação Básica, Experiências Nacionais e Internacionais, da editora Autografia, em 2021. E agora o professor Luciano apresenta a palestra Por uma Decolonização da Formação Docente em História a partir da História da Península Ibérica no Medievo. Algumas reflexões. Professor Luciano, por favor, lhe passo a palavra. Muito obrigado. Bom, estão me escutando, sim? Sim, professor. Está perfeito o som. Perfeito. Gostaria, então, de dar boa noite aos colegas da mesa, professor Edson, professor Otávio. Professor Otávio, muito obrigado pela aula, como sempre. Já fiz várias anotações aqui, tenho certeza que irei mandar algumas mensagens, né, posteriormente. Tá? Gostaria de dar boa noite aos ouvintes que estão nos acompanhando, estiveram, né, aí durante os dias do evento, né, nesse dia de encerramento também. Gostaria de agradecer a organização do evento, pelo convite, pela oportunidade. Estávamos aqui comentando que já era a terceira vez que eu participava do evento, tive o prazer de participar das edições anteriores e agora também, né, e a partir do convite feito pela organização do evento, né, para fazer aqui esta comunicação, né, nesse dia de encerramento, né, e eu sempre costumo dizer que um evento, na verdade, ele nunca termina, né, embora estejamos aqui no último dia do evento, ele nunca termina, né, porque, na verdade, nunca acaba. Na verdade, o evento é interessante porque ele promove o surgimento de ideias, debates, diálogos, né, que podem se manter
por um longo tempo, né, ideias de trabalhos, monografias, dissertações, teses, enfim. Né, então, por isso que eu tenho a ideia de que um evento ele nunca termina, né, nunca acaba. Né. O texto, né, a comunicação que eu irei apresentar hoje, na verdade, trata-se de uma experiência de sala de aula, né, realizada na disciplina intitulada Civilização Ibérica, né, que ministramos ali por volta de 2019, primeiro semestre de 2019, né, e que se vincula diretamente ao projeto que estamos desenvolvendo hoje no Programa de Pós-Graduação e Formação de Professores e Práticas Interdisciplinares aqui na UPE Campus Petrolina. Né, o projeto intitulado Medievo como um Laboratório Educacional. Né, e também se trata, e também essa comunicação, essa apresentação se trata, né, também já de um texto já que já foi publicado, um artigo que já foi publicado na revista Diálogos Mediterrâneos em 2021, porém até então não tinha tido justamente a oportunidade de apresentar, né, em algum evento justamente, né, este texto, essas ideias, né, que surgiram aí a partir de uma experiência de praxis de sala de aula. Né? Eu optei por fazer a leitura, preparar o texto e fazer a leitura mesmo, justamente para controlar melhor aqui o meu tempo. Né? Farei, então, agora a leitura. Atualmente, existem várias idades médias em circulação, problematizadas na formação de professores e no âmbito escolar, presentes em documentos educacionais e institucionais, apresentadas em livros didáticos, presentes em jogos eletrônicos, distorcidas em discursos públicos de várias naturezas, representadas em filmes e séries, presentes em histórias em quadrinhos e compartilhadas no âmbito digital. Assim, pensar que há somente uma divergência no que se refere ao medievo entre os dois primeiros cenários citados, ou seja, universitário e escolar, é, portanto, pensar de forma superficial e desconsiderar questões mais amplas que envolvem este tema. Entretanto, mesmo considerando todos esses locais de manifestação do medievo na atualidade, no caso da presente comunicação, nossa proposta será refletir sobre a decolonização do ensino de história medieval a partir da disciplina que ministramos no ensino superior, intitulada Civilização Ibérica. A partir das diversas reflexões realizadas nos últimos anos, passou-se a considerar a possibilidade de abordar outros temas, outros territórios, outras perspectivas em termos de medievo, deixando de lado uma abordagem tradicional muito voltada para a formação do território francês, o que indica o que incidia diretamente não apenas no ensino de história, mas também na formação de professores. Passou-se a refletir sobre a identificação de temas da história medieval com a realidade do alunado brasileiro que estava em um contexto escolar. Este problema é derivado de uma série de situações, as quais, em conjunto, promovem este distanciamento, tais como a própria influência historiográfica francesa em território brasileiro, os conteúdos propostos em livros didáticos apresentando tais temas, a abordagem de temas da história medieval centrados em uma perspectiva tradicional da história, como, por exemplo, o conceito de invasões bárbaras e a representação social das três ordens, temas apresentados muitas vezes sem nenhuma problematização no ensino de história, a insistente presença de uma história política nos materiais escolares. Desvinculados, portanto, de um diálogo com o desenvolvimento atual historiográfico mais atual, tais abordagens não poderiam ser consideradas atuais em termos sociais e atualizadas em termos historiográficos, fatos que proporcionavam a manutenção de temas que muitas vezes não despertavam interesse nos alunos, em um contexto escolar. Em se tratando de propostas historiográficas, observa-se que as propostas decoloniais têm cada vez mais se destacado em termos de pesquisa acadêmica e têm servido para se observar melhor e de uma forma renovada diversas áreas da história, dentre elas a história medieval, questão que incide novamente não somente no ensino de história, mas também na formação de professores. Neste sentido, fazem parte desses novos olhares não somente temas e territórios, mas também objetos e propostas que revisam temas considerados tradicionais. Em termos decoloniais, muitas propostas têm se voltado para trabalhar em um contexto de formação de professores com outros territórios, que teriam mais aproximação com o contexto sociocultural dos alunos brasileiros, como, por exemplo, o contexto peninsular ibérico. Neste sentido, temos trabalhado em nossas disciplinas, ou no contexto da graduação em História, com a formação territorial da Península Ibérica durante o período medieval, tanto em disciplinas obrigatórias quanto em disciplinas eletivas. Assim, na disciplina História Medieval 1, trabalhamos a formação peninsular ibérica no começo do medievo, abordando o caso dos suevos, dos visigodos, assim como em História Medieval 2, quando trabalhamos com a questão da reconquista na Península Ibérica. Nessa apresentação, propomos-nos
realizar uma reflexão sobre nossas práticas docentes na disciplina intitulada Civilização Ibérica, a qual ministramos em um contexto de formação de professores no curso de História da Universidade de Pernambuco, Campus Petrolina. Para isso, seguimos o seguinte itinerário. Inicialmente, realizamos uma reflexão sobre a formação de professores e sobre o ensino de história a partir de abordagens da Península Ibérica no Medievo. Posteriormente, problematizamos as possibilidades de trabalho com este tema a partir de uma análise da Base Nacional Comum Curricular, BNCC. A seguir, apresentamos a proposta da disciplina que ministramos a partir dos temas que abordamos a mesma. E, após isso, destacamos os conceitos e os aspectos interdisciplinares na proposta de ministrar essa disciplina em um curso de formação docente. Nesse sentido, nosso objetivo é apresentar nossa experiência em termos de formação de professores, fazendo uma reflexão entre formação docente, ensino de história medieval, propostas decoloniais, documentos institucionais, práticas pedagógicas e aspectos interdisciplinares. Para isso, consideramos a afirmação de Cruz Roubold quando afirma que, abro aspas, o saber docente é plural, amalgamado, abarcando saberes da formação profissional, saberes disciplinares, saberes curriculares, saberes experienciais, fecho aspas. Portanto, refletir sobre a nossa prática de sala de aula é considerar a realização de um refletir e pensar esta prática, contribuindo, assim, para uma modificação da nossa ação pedagógica, no sentido de se repensar e renovar a formação de professores de acordo com propostas historiográficas e temáticas atuais. Sendo assim, é necessário considerar também a nossa ação como profissional reflexivo em sua prática, principalmente em um contexto de formação de professores. Uma das propostas historiográficas que tem incidido no fazer e no pensar histórico atualmente, principalmente em relação às abordagens voltadas para o medievo, tem sido o pensamento decolonial, através do qual se pretende revisitar abordagens tradicionais em termos históricos. Entretanto, tal pensamento pode ser aplicado não somente no contexto de formação de professores, destacando uma formação que problematize formas e abordagens históricas tradicionais, revendo visões coloniais na formação docente, mas também no âmbito do ensino de história, através do ato de, abro aspas, reconhecer identidades, em geral deixadas por nós em segundo plano. É uma citação de Rivai Macedo. De fato, como esses dois âmbitos estão interligados, ou seja, a formação docente em história e ensino de história, os mesmos devem ser pensados e problematizados em conjunto, uma vez que tais cenários se coincidem em diferentes perspectivas. A proposta de se repensar a formação docente em história a partir do conteúdo voltado para a história peninsular ibérica durante o medievo se reforça ainda mais quando observamos como esta problematização é feita no contexto escolar, principalmente nas representações sobre este período nos livros didáticos. É necessário, portanto, pensar nessa perspectiva, uma vez que os professores que são formados no âmbito universitário poderão atuar justamente no contexto escolar. É nesse sentido que Marcelo Pereira Lima, ao analisar as representações da Península Ibérica nos livros didáticos, considera que o ato de, abro aspas, pensar criticamente o livro didático, fecho aspas, é uma preocupação inseparável do ofício dos professores de história. Além disso, Lima também aponta algumas razões para a política de esquecimento ou marginalidade dos estudos ibéricos medievais nos livros didáticos, tais como o desenvolvimento geral dos estudos medievais no Brasil e a consequente demora da incorporação dos estudos medievais nos livros didáticos. A orientação bibliográfica acadêmica das décadas de 1980 a 1990, que seguiu uma familiarização com a historiografia francesa, as traduções de obras estrangeiras durante os anos 80 e 90 do século passado, que abordam o medievo, nas quais a grande maioria seguia uma tendência francófona. Recuperando as palavras de Macedo, o ensino de história medieval voltado para o contexto peninsular ibérico e suas particularidades históricas, abro aspas, ganha outra dimensão, fecho aspas. Ao colocar em primeiro plano abordagens voltadas para o território peninsular ibérico, o ensino de história promove uma melhor compreensão sobre nossas características herdadas, parte de nosso ser e de pensar, incidindo diretamente sobre a formação da consciência histórica do futuro docente. Assim, resgatando a afirmação de Selva Guimarães de que a função do professor de história é contribuir para a formação do cidadão, refletir sobre a formação do futuro docente de história a partir de abordagens que o vinculam com o desenvolvimento histórico do território brasileiro, nesse caso, a partir do recorte temporal e espacial medievo peninsular ibérico, é fazer com que o mesmo proporcione aos estudantes de educação básica a formação de sua maturidade, pois, fazendo aqui uma citação de Hilário Franco Júnior, ninguém pode atingir plenamente a maturidade sem conhecer a própria história. E isso inclui, como não poderia deixar de ser, as fases mais recuadas do nosso passado.
Fecho aspas. E é nesse cenário que precisamos repensar também a própria formação de professores de história, proporcionando aos futuros professores uma formação voltada para uma decolonização da história medieval, em termos curriculares brasileiros. Por exemplo, um tema presente no contexto peninsular ibérico que o destaca em relação a outros territórios são as trocas culturais que ocorreram durante o medievo. E aqui, só um minutinho, deixa eu passar aqui o slide. Ótimo, passou. Aqui uma citação de um texto da professora Aline Dias Silveira. A Península Ibérica Medieval oferece um claro e expressivo exemplo das trocas culturais na Europa entre as três religiões monoteístas. Pois em nenhum lugar da Europa viveram tanto muçulmanos, judeus e cristãos juntos. E exatamente por esse motivo, a Península nos apresenta tantos exemplos de contradição, como tolerância e rechaço, cooperação, perseguição, respeito, desprezo, alianças e guerras, testemunhos claros da diversidade europeia. De fato, como destacou Fernandes na eminência dos anos 2000, embora o medievo tenha passado por uma renovação significativa em seus estudos, o mesmo ainda é muito pouco conhecido porque não é especialista, afirmação que também é recuperada por Bachet, quando afirma que, abro aspas, a opinião comum continua sendo associar à Idade Média as ideias de barbárie, de obscurantismo, de intolerância, de regressão econômica e de desorganização política. Fecho aspas. Podemos prolongar tais afirmações para os dias atuais, haja vista a quantidade de abordagens equivocadas sobre este período histórico, distorcendo e divulgando de forma equivocada por meio de páginas online e que, de certa forma, alcançam um público mais amplo que o público universitário ou público escolar. Assim, temos um problema que se manifesta há décadas em nosso cenário formativo docente nacional e que precisamos repensar em termos de formação docente escolar. O desconhecimento deste período histórico proporciona consequências catastróficas em termos de formação cultural e compreensão de valores e ideias vigentes que surgiram no medievo e que ainda se fazem presentes atualmente. Proporcionar, portanto, um vínculo identitário entre os cenários territoriais distantes, espacialmente, como o peninsular ibérico e o brasileiro, a partir de uma proposta de formação docente de ensino de história voltado para recortes temáticos sobre o território peninsular ibérico no medievo, é trazer à tona uma especificidade histórica deste território e estabelecer uma consciência histórica identitária, não somente com o contexto da formação dos futuros docentes de história, mas também de tentar estabelecer reflexões mais próximas ao ensino de história no âmbito escolar. Segundo José Ribas Macedo, ao tomar a Península Ibérica como um núcleo gerador da consciência histórica a respeito da Idade Média, o ensino de história cumpriria melhor o seu papel de revelar aos estudantes aspectos de nosso passado que continuam a interagir com o presente. Com efeito, é na especificidade da formação dos reinos cristãos ibéricos que se encontram os elementos do porquê a Portugal e a Espanha esteve reservado o papel do alargamento marítimo do mundo europeu, o que nos diz respeito diretamente. Fecho aspas. Outro aspecto que podemos destacar sobre a importância de se formar professores de história a partir de um olhar voltado para a Península Ibérica Medieval é o fato dos vínculos históricos e culturais que este contexto apresenta com o desenvolvimento histórico brasileiro. Mangelli, no começo dos anos 2000, já destacava que, através de uma consulta aos livros didáticos daquele contexto, identificava, abro aspas, o adversário mais resistente dos estudos medievais no Brasil. Fecho aspas. Ou seja, abro aspas, para a maioria em contexto do público medianamente culto, nossa história começa no século XVI, com Pedro Álvares Cabral e o achamento, entre aspas, do Brasil com a Era das Navegações. Fecho aspas. Considerar a história do Brasil a partir de um cenário inicial do século XVI é desconsiderar todo um conjunto de conhecimentos históricos advindos de um contexto local, oriundos de um cenário africano e também de um âmbito peninsular medieval ibérico. Pois, recuperando as palavras de Hilário Franco Júnior, abro aspas, as raízes do Brasil evidentemente antecedem o Brasil. Elas são anteriores a 1500. Elas encontram-se no período que há muitos convencionam chamar Idade Média. Fecho aspas. Neste sentido, de acordo com Macedo, devemos repensar a formação de professores no sentido de recuperar, estudar, analisar, problematizar os vínculos históricos que fazem parte do processo que ocorreu a partir do século XVI em nosso território, de forma a, abro aspas, compreender melhor nossas características herdadas, parte de nosso ser, partes do nosso modo de ser e de pensar. Fecho aspas. O recorte sobre o medievo aparece no sexto ano da BNCC, Base Nacional Comum Curricular. Porém, o recorte espacial específico sobre a Península Ibérica Medieval não aparece de forma explícita no texto da BNCC. De todos os modos, observando as unidades temáticas, os objetos de conhecimento, as habilidades dispostas no sexto ano de história, podemos observar algumas possibilidades de trabalho com
temas vinculados à história da Península Ibérica Medieval. Abaixo, destacamos algumas possibilidades a partir da nossa praxis docente em sala de aula na formação de professores. Obviamente, outras possibilidades poderiam ser destacadas. Porém, selecionamos aquelas as quais vinculamos a nossa praxis e a nossa abordagem nas disciplinas que ministramos. Como podemos ver, no contexto da história medieval na BNCC, localizada particularmente no sexto ano do ensino fundamental, observamos que não há uma possibilidade de se trabalhar diretamente com conteúdos e problematizações voltadas para o medievo peninsular ibérico. Entretanto, a partir de uma análise da BNCC, identificamos três casos através dos quais seria possível abordar conteúdos relacionados à Península Ibérica Medieval voltados para a formação docente. Em relação ao primeiro caso, com unidade temática, lógicas de organização política e os objetos de conhecimento, a passagem do mundo antigo para o mundo medieval e a fragmentação do poder político na Idade Média, destacamos as possibilidades de abordagens temáticas entre os séculos 3 e 6, quando ocorre um processo de reorganização política e territorial na Península Ibérica. Neste sentido, podem ser abordados estudos de casos voltados para o contexto suevo e visigodo, precisamente voltados para a Península Ibérica, aspectos que destacamos em nossas aulas da disciplina História Medieval 1, como comentamos anteriormente. Tais recortes possibilitam o trabalho com questões voltadas, por exemplo, para as características da realeza sueva, as relações entre os grupos suevos e demais grupos já presentes no território peninsular ibérico no momento da sua chegada e conquista, as características da presença visigoda nesse contexto peninsular a partir da expansão do cristianismo. Tais abordagens também têm como característica a fragmentação do poder político já no cenário do início do medievo, ou do que se considera como medievo, além do fato da interação entre tais grupos em seus processos de instalação na Península Ibérica. Ainda com relação à unidade temática, lógicas de organização política, porém voltada para o objeto, o Mediterrâneo como espaço de interação entre as sociedades da Europa, da África e do Oriente Médio, a formação docente em História poderia destacar a formação territorial ao redor do Mediterrâneo, abordando territórios como o norte da África e da Península Ibérica com a expansão do Islã. As diversas mutações do território bizantino, desde a sua desvinculação política com o Império Romano do Ocidente, até a sua tentativa de recuperação territorial da parte sudeste peninsular ibérica durante o período visigótico, e a formação do contexto espacial carolíngio, com foco na constituição da chamada Marca Hispânica, região de intenso contato com o mundo islâmico presente na Península Ibérica a partir do início do século VIII. Tais aspectos trabalhamos na disciplina História Medieval 1. No terceiro caso, com unidade temática Trabalho e Formas de Organização Social e Cultural, desculpa, só um minutinho. Isso. E o objeto de conhecimento, papel da religião. Não. No terceiro caso, com unidade temática, trabalho e formas de organização social e cultural e objeto de conhecimento, papel da religião cristã nos mosteiros e da cultura na Idade Média, poder-se abordar precisamente o aspecto particular que as religiões desenvolveram no território, por exemplo, a interação religiosa em termos sociais com as figuras dos mulherares e dos moçárabes. Além disso, sobre o aspecto cultural, podem ser destacados, por exemplo, a tradição literária islâmica surgida na Península Ibérica, as trocas culturais e linguísticas em termos de produção e conhecimento, como, por exemplo, a Escola de Tradutores de Toledo, e toda a sua complexidade, e também as próprias traduções do árabe no contexto peninsular ibérico. Pode-se observar que nos três casos destacados acima foram enfatizadas as possibilidades de se trabalhar com a Península Ibérica a partir das propostas presentes na BNCC com respeito ao período medieval. Para isso, destacamos os recortes temáticos que trabalhamos em nossa prática de sala de aula nas disciplinas de História Medieval 1 e História Medieval 2. Enfatizamos que essas disciplinas são obrigatórias em nosso atual PPC, e dessa forma os alunos, antes de cursar a disciplina Civilização Ibérica, já cursaram as disciplinas de História Medieval 1 e História Medieval 2, já passando, portanto, por uma formação introdutória em termos de Península Ibérica e em termos de decolonização do ensino de História Medieval. Ademais, também dentro dessa proposta de se trabalhar com territorialidades distintas às abordagens tradicionais em relação à formação de professores em História Medieval, trabalhamos com diversos textos publicados recentemente e que abordam essas perspectivas, tanto como questões metodológicas, medievalismo, etnocentrismo, a presença da História Medieval na BNCC. Tais abordagens das disciplinas de História Medieval 1 e História Medieval 2 proporcionam aos professores em formação um olhar crítico sobre o período estudado, assim como uma consciência com um olhar amplo e interativo entre conteúdos, métodos e propostas historiográficas recentes.
A proposta da disciplina Civilização Ibérica é realizada em uma natureza eletiva no PPC do curso de História da Universidade de Pernambuco, Campus Petrolina, com 30 horas, sendo um encontro semanal durante o semestre letivo. Embora seja uma disciplina de natureza eletiva, é necessário destacar que trabalhamos alguns aspectos da formação ibérica do medievo nas disciplinas de História Medieval 1 e 2, como mencionamos anteriormente. Também é necessário ressaltar que, como recentemente passamos por um processo de reformulação do nosso PPC, então repensamos alguns aspectos dessa disciplina para futuramente ser ministrada no curso novamente, como, por exemplo, o título da mesma, né, voltado para a temporalidade do medievo, intitulado A Formação dos Reinos Ibéricos, assim como a atualização de temas, referências, né, e bibliografia. Em todo caso, os conteúdos que comentaremos nesta apresentação referem-se à nossa experiência ministrando essa disciplina especificamente no semestre 2019-1, e assim concentrar-nos nessa experiência. Os conteúdos temáticos da disciplina História da disciplina Civilização Ibérica são localizados entre os séculos 11 e 15, servindo como complementação do cenário inicial deste território do medievo, o qual abordamos em História Medieval 1 e História Medieval 2. A disciplina é dividida em duas partes. A primeira parte é composta pela abordagem de temas relacionados diretamente ao contexto peninsular ibérico, no recorte temporal destacado, tais como Guerra Santa, Reconquista Cristã, depois do ano 1000, a formação do conceito de Reconquista, aspectos religiosos, muçulmanos e judeus na Península Ibérica, cristãos e muçulmanos, contato e conquista, e ensino de história medieval ibérica. Realizados a partir de uma abordagem expositiva, tais temas favorecem o aprendizado do professor em formação e conteúdos voltados para a formação territorial ibérica entre os séculos 11 e 15. A interação, o diálogo e diversidade religiosa nesse território, aspectos além do contexto bélico e questões voltadas para o ensino de história medieval, muitos dos quais abordam questões além do que está presente em materiais como livro didático. Neste sentido, os temas destacados servem para criar uma identidade específica em relação ao contexto peninsular ibérico no medievo, abordando aspectos desvinculados de uma perspectiva limitada e tradicional em relação ao território, como, por exemplo, a interação religiosa existente no período. Por exemplo, é destacada a mutação das relações entre a cristandade e o Islã a partir do século XI em relação aos povos não cristãos, as questões de tolerância e intolerância para com os judeus nos reinos cristãos e quando e como o contexto de perseguição se ampliou nos séculos 14 e 15, olhar voltado para o contexto islâmico, principalmente abordando os contatos com os âmbitos cristãos antes e depois do processo de reconquista, e, por fim, os contatos entre cristãos e muçulmanos, desde os aspectos políticos, os contextos bélicos de negociação, as trocas e as comunicações, a migração muçulmana, a colonização cristã, a redistribuição e reorganização da terra e a transformação da sociedade cristã neste processo e seu contato com o mundo islâmico, que passou por um contexto de ocupação para uma colonização e desta para uma consolidação da presença, principalmente a partir da vitória em Las Navas de Tolosa, em 1212. A partir dessa discussão, voltada para a primeira parte da disciplina, proporcionamos ao professor em formação uma gama de possibilidades e abordagens específicas em relação a esse território, fazendo com que o mesmo construa um conhecimento plural e holístico sobre o mesmo, principalmente desvinculando-se de aspectos tradicionais equivocados relacionados a esse espaço e tempo. A segunda parte da disciplina é apresentada pelos seminários temáticos, os quais têm como objetivo complementar as propostas apresentadas na primeira parte, cujos temas são a Reconquista como mito unificador, Sociedade Imaginária Hispânico, a Perspectiva Islâmica, Política e Fronteira, Guerra, Violência e Cavalaria em Portugal Medieval e Formação da Nacionalidade, o caso de Portugal. Neste caso, a segunda parte da disciplina serve para problematizar temas específicos voltados para o espaço e tempo trabalhados anteriormente, dando continuidade a aspectos relacionados especificamente ao recorte espacial e temporal, proporcionando uma abordagem ampla em termos de formação. Dando a continuidade ao objetivo, né, de ressaltar a especificidade histórica do território e do tempo abordados na disciplina, destacamos a Reconquista como mito unificador, através do qual os territórios de Portugal, Castela, Aragão e Navarra identificaram-se na luta contra o Islã e a formação de uma sociedade organizada para a guerra. O processo de povoamento, as ordens do imaginário hispânico e o peso da guerra na modelação social peninsular ibérica. Da mesma forma, trabalhamos o conceito de fronteira a partir da perspectiva física e construída em um cenário político e militar, destacando a
destacando a mobilidade da mesma, que obedecia justamente às modificações bélicas na Península Ibérica entre os séculos XI e XV. E como essa definição tornava-se plástica para as elites políticas da época, a interação entre os aspectos da guerra, da violência, da cavalaria no Reino de Portugal no final do medievo, e como esses âmbitos se entrelaçavam no contexto final da Reconquista, finalizando com uma abordagem sobre a formação da nacionalidade, no caso português, e como os elementos para essa formação foram identificados e analisados por José Matoso. Após apresentar as duas primeiras partes da disciplina, em termos de conteúdo que abordamos a mesma, destacamos que se trata de fornecer ao professor informação a possibilidade de considerar esse território e tempo de uma forma específica no processo histórico, desvinculando-se de uma abordagem tradicional em termos de formação de professores em ensino de história e privilegiando um cenário com o qual o aluno poderá ter uma identificação mais considerável em sua formação, aplicando o sentido da mesma e fazendo com que o mesmo, quando trabalhar com conteúdos voltados para a história medieval, reflita em seu processo de formação e em futuros momentos da docência em sala de aula. Em se tratando de uma abordagem sobre o cenário peninsular ibérico, o aspecto conceitual se destaca na formação inicial docente, uma vez que os mesmos recuperam aspectos da especificidade histórica do território e favorecem assim sua abordagem. Por exemplo, o conceito de guerra voltado para a modelagem da sociedade ibérica através do processo que conhecemos como Reconquista apresenta-se como uma especificidade do território, de forma que os aspectos bélicos que então se desenvolveram assumiram feições que proporcionaram especificidades no desenvolvimento social da região. O mesmo podemos afirmar sobre o já mencionado conceito de Reconquista e sua formulação histórica no século XIX, destacando que se trata de uma construção posterior ao contexto ao qual se refere. A ideia de fronteira também se trata de um aspecto conceitual distinto quando comparado com outros territórios tradicionalmente apresentados quando se trata de ensino de história medieval, uma vez que essa ideia estava justamente atrelada à dinâmica de conquistas e perdas territoriais entre cristãos e muçulmanos, favorecendo, portanto, a existência de uma fronteira móvel e dinâmica. Também não se pode esquecer uma das perspectivas mais características desse contexto, que muitas vezes não é problematizada na formação inicial de professores, refletindo sua ausência no ensino social medieval, que é a interação entre os adeptos do islamismo e do cristianismo no contexto peninsular ibérico, fato que serve para romper com muitas ideias equivocadas sobre o período, promovendo um outro olhar para a interação e diálogo religioso existente, desvinculando ideias equivocadas, como, por exemplo, o fato que havia uma constante luta e guerra entre os pertencentes a essas duas religiões. De acordo com Macedo, compreender o papel desempenhado por grupos de diferentes etnias no processo de formação medieval na Península Ibérica poderia nos ajudar a compreender traços da colonização ibérica posterior da constituição de identidades coletivas na América Latina, inclusive no Brasil. Referimos-nos aqui ao problema da coexistência étnico-religiosa entre muçulmanos, judeus e cristãos na Espanha e Portugal, tanto no período do domínio islâmico, nos séculos 8 e 11, quanto no período da reconquista cristã, nos séculos 11 e 13. Outro aspecto que trabalhou na disciplina Civilização Ibérica é a proposta interdisciplinar nas aulas, que proporciona abordagem de distintos tipos documentais, apresentando uma diversidade temática e documental na formação inicial de professores. Com isso, docente em formação poderá pensar o ensino de história medieval a partir de uma diversidade de abordagens, inclusive resgatando uma certa, entre aspas, realidade desse período histórico em termos de fontes documentais. Como apresenta a versão definitiva da BNCC, para se pensar o ensino de história, é fundamental considerar a utilização de diferentes fontes e tipos de documentos, escritos, iconográficos, materiais, capazes de facilitar a compreensão da relação, tempo-espaço e das relações sociais que geraram. Os registros, vestígios das mais diversas naturezas, mobiliário, instrumentos de trabalho, música, etc., deixados pelos indivíduos, carregam em si mesmo a experiência humana, as formas específicas de produção, consumo, circulação, tanto de objetos quanto de saberes. Nessa dimensão, o objeto histórico transforma-se em exercício, em laboratório da memória, voltado para a produção de um saber próprio da história. Observamos termos centrais, o fragmento destacado da versão B definitiva da BNCC, que se relaciona às possibilidades interdisciplinares na formação docente inicial que problematizamos nesse momento. Assim, se temos a necessidade de uma problematização da diversidade documental voltada para o contexto escolar, é necessária a realização de uma preparação na formação inicial docente.
No caso da disciplina de civilização ibérica, a diversidade documental que apresentamos refere-se a mapas que abordam variações fronteiriças do período, documentos textuais, literários e cronográficos, documentários e fontes cinematográficas. É certo que, para cada tipo documental, é necessária uma problematização metodológica específica, a qual realizamos antes da abordagem das fontes. Entretanto, o intuito de abordar essa diversidade documental na formação de professores refere-se não somente ao fato de demonstrar essa pluralidade, mas também fazer com que o futuro docente, em um contexto de formação inicial, possa estar preparado para trabalhar com esse contexto histórico a partir de diferentes possibilidades documentais. Segundo Heloísa Luque, a perspectiva interdisciplinar é um processo que demanda a realização de um trabalho em conjunto, na tentativa de sobrepor a fragmentação do ensino e proporcionando ao aluno uma visão global em relação ao tema trabalhado. De acordo com Hilton Japiaçu, deveríamos antes falar do objeto da interdisciplinaridade. Esta procede, em primeiro lugar, de uma crítica universitária do saber. Trata-se de explorar as fronteiras, as disciplinas e as zonas intermediárias entre elas. Em seguida, procede do desejo de uma nova adequação das atividades universitárias, às necessidades socioprofissionais ou econômicas. Portanto, de um lado, a interdisciplinaridade aparece como um instrumento e expressão de uma crítica interna do saber, como um meio de superar o isolacionismo das disciplinas, como uma maneira de abandonar a pseudo-ideologia da independência de cada disciplina relativamente aos outros domínios da atividade humana e aos diversos setores do próprio saber. Do outro, uma modalidade inovadora de adequar as atividades de ensino e de pesquisa às necessidades socioprofissionais, bem como superar o fosso que ainda separa a universidade da sociedade. Segundo Japiaçu, a abordagem interdisciplinar poderia favorecer a aproximação entre a universidade e a sociedade, tema que é central nas discussões sobre o contexto universitário na atualidade. De certa forma, trabalhar de forma interdisciplinar na formação inicial de professores favorece aos mesmos aproximar-se de abordagens historiográficas contemporâneas que vêm alcançando êxito em termos de pesquisa acadêmica, como, por exemplo, a história pública, a qual apresenta as abordagens cinematográficas como uma de suas possibilidades. Considerações finais. Bom, nessa apresentação, refletimos sobre a nossa prática de sala de aula ao ministrar a disciplina Civilização Ibérica no nível de graduação em História na Universidade de Pernambuco, Campus Petrolina. Para isso, realizamos uma reflexão sobre a formação de professores e sobre o ensino de História, tendo como foco a História Peninsular Ibérica Medieval. Abordamos as possibilidades de trabalho com este tema a partir da BNCC, apresentamos a proposta da disciplina e, por fim, destacamos os conceitos e aspectos interdisciplinares nessa proposta. Tais etapas listadas anteriormente e que foram itinerário dessa apresentação devem ser observadas a partir de uma forma interativa, holística, ou seja, são partes de nossa praxis de sala de aula que precisamos considerar na formação docente. Da mesma forma, destacamos que não se trata de uma proposta fechada e pronta, e sim de uma experiência, da apresentação de uma experiência, a qual pode ser modificada e adaptada com o desenvolvimento constante da historiografia. Ponto-chave das nossas discussões nessa apresentação é a decolonização do ensino de história medieval na formação de professores, tema que em alguns momentos ainda demonstra um aspecto tradicional em termos de temas e abordagens. Como comentado anteriormente, pensar a formação docente a partir de uma fuga de aspectos tradicionais pode favorecer aos futuros docentes de história uma série de possibilidades de rompimento com questões tradicionais que influenciam no ensino de história na atualidade. A realização desse exercício reflexivo serve para auxiliar o professor a refletir sobre a sua prática de sala de aula, a qual pode ser problematizada no sentido de melhorar e adequar suas propostas para a formação de professores em uníssono com o desenvolvimento historiográfico atual. De certa forma, como uma das preocupações constantes que apresentamos em nossas reflexões é sobre a distância entre o contexto escolar e o contexto universitário, abordar a história peninsular ibérica medieval pode proporcionar ao aluno informação, uma tentativa de estabelecer um vínculo com o contexto escolar no momento em que estiver ministrando a aula, né, no âmbito escolar, né, nesse cenário. A partir do exercício de refletir sobre a experiência em ministrar uma disciplina em um curso de formação de professores, observamos que é necessário considerar um conjunto de vários elementos, tais como a própria prática, o conteúdo curricular na formação de professores, as perspectivas temáticas, as discussões historiográficas, o conteúdo da BNCC, e a partir dessa complexidade, refletir sobre a disciplina e sua contribuição para a formação docente, visando a preparação holística dos futuros professores para o contexto da educação básica. Bom, finalizo aqui minha apresentação e, novamente, agradeço muito pela oportunidade.
Muito bem. Fantástico, Luciano, muito interessante. Isa, por favor, devolve o professor Otávio. Muito bem, Otávio, Luciano, muito obrigado pelas palestras, pelas falas riquíssimas. Eu tenho algumas curiosidades aqui, eu tenho algumas questões para colocar, algumas são direcionadas, certo? Outras eu acredito que possam ser desenvolvidas por vocês dois. Na verdade, antes de eu colocar as minhas curiosidades, eu não sei se vocês teriam alguma pergunta para um fazer para o outro em relação ao que foi apresentado, né? Se tem algum ponto de contato aí que chamou a atenção de vocês em relação à apresentação que vocês desenvolveram agora. Eu só queria comentar, não é necessariamente uma pergunta, assim, porque eu e o Luciano, a gente tem colaborado constantemente, né? Então, é inclusive um prazer tá aqui com ele. E um ponto que talvez a gente constantemente se encontre seja essa constante necessidade de pensar os processos que envolvem nossa atividade, né? Seja na docência, seja na produção historiográfica. Então, mesmo que a gente tenha tomado espaços e abordagens bem diferentes, porque o Luciano falou muito mais voltado para uma experiência docente, né? Eu acho que se tocam em pontos absolutamente centrais, assim, né? Então, só queria deixar esse comentário. Eu vou fazer uma... A primeira curiosidade que eu vou fazer é para o Luciano, certo? E depois eu vou fazer uma pergunta, vou fazer uma colocação que eu gostaria que os dois desenvolvessem na medida do possível, certo? Otávio, desde que eu não me perca completamente aqui nas minhas anotações. Em relação... Isso é uma curiosidade mesmo. Em relação ao Ibn Battuta, ele chega a descrever a cidade de Mogadíscio, ele esteve em Mogadíscio, ele descreve que descrição ele faz, ele chega a tocar nessa característica de cosmopolitismo que essa cidade poderia ter dentro desta região. O Ibn Battuta, ele provavelmente viajou para todos os lugares que ele menciona. Na historiografia mais especializada, algum nível de polêmica sobre ele ter aproveitado textos de outros viajantes, etc. Mas a Rihla, que é o texto dele, né, a viagem, que inclusive é o nome da bola, né, da Copa agora, é o mesmo nome do texto do Ibn Battuta. É cheia de anedotas, de experiências muito interessantes, assim. E ele descreve bastante Mogadíscio, né? Ele esteve lá, ele dá o nome do sultão naquele momento, ele comenta um pouco dos processos de chegada dos navios, ele comenta que os navios, ao chegarem lá, recebem uma espécie de um anfitrião que vai ser responsável pelos viajantes que chegam, né? Descreve a cidade, fala que é muito grande, que é um centro muçulmano, que tem mesquitas, etc. Mas o que chama atenção, efetivamente, é ele apontar que existe um anfitrião para cada mercador que chega. Isso denota um certo nível de... uma interpretação que a gente consegue extrapolar daí é que o Ibn Battuta está denotando ali um certo nível como a gente fala? De costume e de um sistema prévio para o recebimento de viajantes. Então, esses viajantes vão ter um intérprete, vão ter uma casa para ficar, ao mesmo tempo que serão vigiados, não é? Uhum. E o Ibn Battuta, ele fala de algo muito semelhante na China, que as cidades mais populosas e mais comerciais da China também têm espécies de hotéis e delegacias, assim, bem entre aspas, né, delegacias, que é onde os viajantes chegam, ficam e dão o nome, tem que toda noite dar ali um ok de que estão dormindo, as portas são fechadas, etc. Então são espaços acostumados aos viajantes, que sabem exatamente como tratar e como lidar com a presença de pessoas diferentes, pessoas de outras línguas, de outras religiões, eventualmente, de outras culturas nesses espaços, não é? Então além dessa descrição bem detalhada dos processos comerciais, da recepção dos viajantes, de quem era o sultão nesse momento, ele menciona outros personagens
além do Said, há um outro que é uma espécie de governador de uma ilha famosa, agora esqueci o nome, que também vinha de Mogadíscio, mas estava ali governando essa ilha, e descreve um pouco da cidade. É uma cidade muito grande, segundo ele, muito rica, com muitas mesquitas. É sempre o foco do Ibn Battuta, é apontar se tem muçulmanos, se são bons muçulmanos nessas cidades. Mogadíscio, comparada com cidades da região do Mali, que ele também visita posteriormente, são vistas por um viés muito mais positivo. Então, as cidades como, por exemplo, Sijilmassa, que fica ali entre o Saara e o Sahel, né, onde governava o Mansá do Mali, ele não cita muitos prédios, não cita muito esse caráter urbano, ele é mais negativo com o caráter islâmico dos habitantes, e Mogadíscio ele já é muito mais receptivo, né? Então ele descreve bastante, sim. É um texto que traz uma quantidade de informação bem legal para pensar esses espaços, especificamente Mogadíscio. Beleza, interessante. Muito obrigado. Temos uma pergunta do público, então vamos dar preferência para a pergunta do público. Lisa, por favor. A Flávia. Professor, existe a possibilidade de pensar a pluralidade do medievo, se tratando de África, através de produções como filmes e séries? A grosso modo, tem como desenhar o contexto da época? Obrigado por essa questão, Flávia. Tem, sim. Eu acho que tem. Levando em consideração alguns limites, né? Por exemplo, saiu recentemente uma narrativa que é ilustrada também, que ganhou alguns prêmios, sobre o épico de Sundiata Keita. Sundiata Keita é basicamente o grande fundador do que a gente chama de Império do Mali. E é um épico muito famoso, cantado até hoje, que narra as vitórias dele. Então tem uma... Eu esqueci o nome agora. Tá aqui atrás em algum lugar, mas eu me esqueci o nome. Eu acho que é o Épico de Sundiata Keita mesmo, ou Leão do Mali, que é uma historinha narrativa, literária, baseada nesse épico, mas com algumas ilustrações que ganharam prêmios. Há alguns outros textos, assim, tipo HQs, graphic novels, que lidam com Mansa Musa ou lidam com os passos do Mali, tanto em português quanto em inglês. Então, num sentido, assim, mais de produção literária pop, a gente tem algumas coisas. Em termos de filmes e séries, você encontra algumas produções. Especificamente, uma que eu acho muito interessante para pensar um pouco do desenho do contexto da época é um filme malinês. É fácil de encontrar no YouTube e também tem no Mubi, caso vocês conheçam ou assinem essa plataforma, que se chama Griot, ou Keita, a voz do Griot. Eu agora não me lembro exatamente, mas se você procurar por isso, você encontra. É um filme que narra um Djeli, ou um Griot, que chega numa cidade. O Djeli, ou o Griot, é o diplomata, o historiador, o poeta, o músico, ou seja, a pessoa que domina as ferramentas de tradição oral. É o tradicionalista. E ele chega numa cidade, encontra uma criança. Essa criança começa a conversar com ele e ele conta sobre a formação do Mandem Kurufaba, que é o Império do Mali. Então, veja, é uma produção malinesa tentando recriar um pouco desse espaço, desse contexto. Bem interessante, bem legal, você encontra esse filme no YouTube legendado. Mas, fora isso, claro, a gente não encontra muita coisa em produções mais populares hollywoodianas, digamos assim, né? Em especial para o caso africano. Para outros casos, eu diria que algumas coisas como O Físico ou O Médico, eu nunca me lembro do nome desse filme, lida um pouco com o mundo islâmico persa, ali na região do que hoje é o Uzbequistão, leste do Irã, etc. Mas para a África é um pouquinho, a gente tem um pouco mais de dificuldade de encontrar referências assim. Mas dá uma. Eu sei que eu não dei o nome certo, mas dá uma procurada nesse filme, que eu acho que é um ponto legal, assim, para ver um pouco desse contexto histórico, eu diria. Professor Luciano, eu poderia replicar essa pergunta para o senhor, mas em relação à Idade Média, a utilização de filmes e de séries
para serem empregadas em sala de aula? Ah, sim, sim. É, na verdade, eu sempre faço comentários, na verdade, né, sobre a utilização de filmes, né, durante as aulas que estou com o ministro, né. Claro, às vezes fica dando spoiler sobre filmes e séries, né, diretamente para os alunos, e chega no final da disciplina já sabem praticamente quase todo o filme e a série, porque eu vejo uma potencialidade neste objeto, principalmente se tratando de períodos distantes, muito distantes, digamos assim, no tempo, para se formar, né, esse olhar crítico em relação à formação docente, né? E eu foco sempre nos filmes, principalmente nos filmes mais recentes, ou séries mais recentes, a questão do panorama, né? Do cenário, digamos assim, né? Não sei se Otávio ou Suárez também estarão de acordo comigo, mas muitas das vezes eu encontro muita similaridade entre essas produções visuais, né, cinematográficas, o cenário em si, né? Que é justamente, digamos, o contexto espacial, né, e confrontando com informações documentais, né? Por exemplo, uma série que eu tenho visto, bom, honestamente já perdi a conta de quantas vezes já vi, né, a mesma, né? É justamente a série Catedral do Mar, né, que se passa em uma cidade de Barcelona, século XIV, a relação cidade-campo fica muito nítida, né? A relação dos grupos sociais internamente na cidade também fica muito nítido. Isso vai justamente ali, coincide com muitas informações que eu consigo trabalhar com os alunos, né? Essa questão da diferenciação social, né? De que as pessoas não eram iguais, não consideradas iguais no cenário, né, citadino medieval, essa diferença social, isso fica muito claro na série. Então, eu acho que existem, digamos, elementos, né, que nós podemos ali, né, resgatar dessas produções para ser utilizada nesse cenário de formação docente, né? Às vezes os alunos, eles ficam muito impressionados, por exemplo, quando eu coloco, né, uma imagem de um castelo. Gente, eu vou apresentar agora para vocês uma imagem de um castelo. É um castelo de madeira. Então, eu imagino, sempre pensavam que esses castelos, eles eram todos feitos de pedra, etc., mas não. Então, existem muitos cenários que a gente consegue justamente, né, trabalhar, né? Algumas cenas, por exemplo, isso em termos de espaço, tá, gente? Em termos de espaço, em termos de, né, cenário. Existem umas cenas, por exemplo, do filme Coração Valente, por exemplo, também, né, que justamente a gente consegue fazer nessa demonstrar a relação de poder que havia, precisamente, né, esses cenários entre senhores e servos, por exemplo. Tem um filme, eu acho que é o filme, salvo engano, pode ser que seja enganado, o filme Senhor da Guerra, acho que é um filme de 1956, que aparece, que apresenta e destaca a questão do feudalismo, precisamente, né, os primeiros minutos do filme, na verdade, apresenta um cenário, né, que você, trabalhando com a documentação voltada para esse contexto, se aproxima muito, na minha opinião, se aproxima muito, né, justamente ali. Aí, recuperando, né, o livro de Jorge Dubil, Ano Mil, né, ele começa esse livro com a conjugação do verbo imaginar na segunda pessoa do plural, né, imaginemos, né? Começa o livro precisamente, né, com essa frase. Então, na verdade, eu acho que isso seria justamente uma ferramenta que auxiliaria, né, nesse ato, digamos, de imaginar, nesse exercício da imaginação, né, na formação docente. Claro, novamente, se tratando somente de alguns aspectos. E o filme que o Otávio havia comentado é justamente esse, O Físico. Passou recentemente, eu tive a oportunidade de vê-lo novamente. Acho que tá. O seu microfone, Edson, eu acho que tá desligado. Certo, desculpa, gente. E os colegas coordenaram um dossiê na revista História da Historiografia, que era decolonizar a historiografia medieval, introdução à história da historiografia medieval, novas abordagens. E eu acredito que nesse dossiê existe um artigo que é do Plínio Amaral e da Maria Eugênia Bertarelli, e que eles vão desenvolver uma abordagem, uma crítica em relação ao conceito de uma longa Idade Média.
e de que forma a apropriação não crítica deste conceito pode acabar reforçando um posicionamento de colonização dessa história medieval, de uma história medieval colonizada. Aí eu gostaria de saber dos colegas qual é o pensamento de vocês, qual é, na verdade, a abordagem de vocês em relação a essa reflexão que os colegas desenvolvem. Quer começar, Luciano? Não, pode falar. Eu tendo a concordar bastante, assim. Eu acho que pegando específica, então, sem entrar no artigo que você mencionou, Edson, mas pensando... Uhum. Volta por uma historiografia do Legoff, por exemplo. O meu primeiro problema, meu problema mais sério com a ideia de uma longa Idade Média é a gente ver uma experiência histórica específica, no caso, mais ou menos europeia, e focar nos aspectos agrários, ou nos aspectos de organização social, ou nos aspectos de cultura religiosa, de mentalidade, como se eles fossem uma continuidade do medieval, ignorando completamente a grande bomba epistemológica que é a racialidade a partir do século XV e XVI. Na minha opinião, não há por que a gente insistir na extensão do medieval quando a gente vai começar a ver a presença absoluta do moderno. Do moderno aqui, no sentido muito específico da colonialidade e da racialidade. Não são aspectos de racionalismo, de cartesianismo, de vanguardismos políticos, culturais, de crítica religiosa, etc, etc, etc. Mas é cada vez mais o aparecimento de condições materiais, de desenvolvimentos específicos europeus, que vão estar muito ligados à abertura desse mundo da racialidade, digamos assim. Claro, é só no século XVIII que a gente vai ver esse debate cientificizado. Mas ele está presente ali. Ao mesmo tempo, é a partir do século XVI que a gente tem uma alteração do espaço Índico para o espaço Atlântico. Os fluxos materiais, eles passam a ser muito preponderantes no Atlântico e começam a afetar o andamento dos espaços Índicos de uma certa maneira. Eu acho que quando a gente olha dessa forma e concebe que o espaço Índico ele é um coração, entre aspas, medieval, falar de uma longa Idade Média, quando a gente tem o Atlântico, não sei, existem outras formas de pensar. Por exemplo, se a gente está interessado em ver influências do medievo ibérico no Nordeste do Brasil, por exemplo, ou em culturas orais, de cordel, de repente, etc., não é preciso falar de uma longa Idade Média, porque o que a gente está vendo ali são outros processos, né? São outros processos que não precisam estar confinados ao que a gente vai entender por medievalidade. Seriam muito mais interessantes pensados em termos de medievalismos. Medievalismo é um conceito que eu tenho me interessado muito mais quando a gente vai pensar as implicações várias historiográficas do que necessariamente o medieval ou de medievalidade. O medievalismo faz muito mais sentido. Então eu nem pensaria muito numa longa Idade Média, porque, na minha opinião, isso tende... Acho, concordo que tende a fazer um processo de, vamos dizer assim, de colonização, num sentido bem metafórico do sentido epistemológico da coisa, mas também uma possibilidade da gente não ver a modernidade enquanto um espaço em que a racialização opera de uma maneira muito mais importante do que a alteridade teria operado. Os esquemas de racialidade são muito diferentes dos esquemas de alteridade que a gente encontraria, por exemplo, entre, sei lá, romanos e grupos germânicos. Agora, um espaço interessante para pensar isso, e aí talvez não seria uma longa Idade Média, mas até assim uma curta Idade Média, é a Península Ibérica. Porque, por exemplo, quando a gente está falando de reconquista, e eu recentemente ofertei uma disciplina sobre racialização na nossa pós-graduação, e a todo momento eu tentava lembrar que a reconquista, entre aspas, ou a visão que a Península Ibérica vai criar de judeus, mais de muçulmanos também, tende a ser uma prévia de racialização.
Então, na verdade, falar de uma longa idade média serviria se a gente quisesse talvez apontar como elementos já de preconceitos biológicos já estão presentes ali. Mas do ponto de vista de estruturas econômicas, etc., eu não sei se longa idade média é um termo interessante. Eu acho que ele opera algumas coisas assim que tendem a nos, talvez nos desviar de alguns elementos interessantes. Medievalismo, acho que daria conta do que a gente está tentando pensar, talvez. Mas enfim, é um pouco essa é minha, meus 2 centavos nesse assunto. Bom, sim, também, né? Esses aspectos, né, que o Otávio havia comentado, né, eu sempre tento trabalhar muito no processo de formação, né, docente, né, para que entendam também que são produtos, né, contemporâneos que se referem ao período medieval, né? Quando você está trabalhando nesse cenário de formação docente, né, eu sempre faço uma pergunta inicial para os alunos da História Medieval 1, né, o que vocês aprenderam, o que vocês, né, sabem sobre o período medieval, né, e muitas dessas informações, né, são vinculadas estritamente, por exemplo, a filmes. Ah, eu vi o filme tal e a Idade Média é assim, assim, assado. Né, ou então atreladas a essas ideias, digamos, mais tradicionais ainda sobre o período medieval, nos livros didáticos, né, a questão das 3 ordens, por exemplo, né, seria uma questão que sempre aparece, né, eu sempre tento trabalhar no sentido de certa forma, desconstruir muitas dessas ideias. Né, veja que se trata ali de uma representação do período, né, mas se trata de um objeto elaborado em um cenário contemporâneo, que não necessariamente se refere a uma investigação, entre aspas, né, acadêmica, né, em si, como é feito, por exemplo, né, em um cenário universitário. Né? Isso ajuda muito, por exemplo, né, a delimitar questões mais específicas, né, e que poderiam fortalecer bastante o processo de formação docente, como, por exemplo, esses aspectos voltados para o cenário, né, que o filme reconstrói em si. Eu acho que tem uma potencialidade muito grande em relação a esse aspecto, especificamente nessas, né, produções mais contemporâneas, né, filmes, séries, etc. Eu queria aproveitando um pouco isso que o Luciano falou, de pensar a maneira com que a gente vê essas construções e como isso chega nos estudantes, inclusive, puxar mais uma questão que às vezes me faz pensar um pouco essas coisas de longa Idade Média, etc., é que é ver também as apropriações políticas que a Idade Média tem sofrido. Não é? Então, quando a gente vê uma coisa chamada Brasil, a Última Cruzada, por exemplo, e eu nem vou falar empresa para não ser processado, quer dizer, em algum sentido, isso daí está sendo alimentado por um senso de medieval. Aí depois tem um podcast em que a pessoa fala que o sistema medieval, entre aspas, né, seria o sistema político apropriado para o Brasil, uma coisa muito maluca, assim, uma alucinação, né? Desculpa, Edson, pode falar. Não, é que era exatamente essa pergunta que eu ia te fazer. Tu entrou na pergunta, tu já começou a responder a pergunta, muito interessante isso, porque na tua fala tu coloca exatamente essa questão que o período medieval ele nasce, né, com base num pensamento imperialista e supremacista, né, e no final das contas acaba se gerando um período medieval, uma fantasia do que seria o período medieval dentro de um período de pensamento romântico, nacionalista, né, que tem toda essa visão também de defesa da pátria e tantas outras coisas. E o que eu ia te colocar é justamente que vinculação a gente pode acabar estabelecendo com o que se desenvolveu na direita ou extrema-direita contemporaneamente com essa apropriação da Idade Média, né, e que justamente coloca a questão da Última Cruzada, da continuidade de um vínculo direto europeu para o Brasil, né, qual seria essa Última Cruzada, a questão dos templários brasileiros e tantas outras coisas que a gente pode abordar a partir desse pensamento. Te devolvo a palavra, por favor, me desculpa ter te interrompido. Imagina. Não, eu acho que essa é uma questão, assim, dá uma palestra, dá um seminário, né? E acho que o Luciano concorda comigo, tenho certeza que ele também tem bastante coisa para falar sobre isso. Porque, assim, o que me parece... eu queria fazer primeiro aqui um breve parênteses, né? A gente tá lidando com medievais e medievais.
Eu acho que existe o medieval enquanto elemento curricular de faculdade, de escola, de campo, um certo elemento de identidade. E apesar de eu ter falado da gente procurar aquele iconoclasmo, também não falo assim de jogar água com o bebê dentro, ou sei lá qual é o ditado, uhum. né? Quer dizer, quando a gente está pensando em outros medievos, esses outros medievos é que eu penso assim, vamos com calma nesses medievos. Outros, tudo bem, medievos já, talvez a gente possa repensar isso. Mas, ao mesmo tempo, eu acho que é uma função básica de qualquer pessoa que se considere medievalista de fazer esse processo da crítica genealógica do termo. Porque a apropriação do medieval é menos uma apropriação e mais uma continuidade. O medieval começa como um elemento de romantismo nacionalista. Um nacionalismo que está completamente relacionado com a expansão imperialista europeia. Então, quando a gente vê esse senso presente nas concepções de medievalismo, é simplesmente porque o medievalismo vem antes dos estudos medievais. A gente pode pegar qualquer obra rafaelita e vai estar lá a estética absolutamente clássica do que seria o medieval. O cavaleiro, a espada, o amor cortês, as damas, os castelos, etc. Tudo isso já estava ali presente antes do campo se estruturar efetivamente. Os rafaelitas já estavam fazendo isso. Então, se o medievalismo vem antes, a maneira com que a gente trabalha o medieval constantemente está marcada pelo medievalismo. E se a gente for conversar com medievalistas, provavelmente, e fizer a pergunta, como que você começou a se interessar por isso? Vai surgir um filme. Ah, eu gostava de tal coisa, de tal filme, de tal série. Ou seja, essas imagens estão presentes até na demarcação dos nossos interesses. Não é? Então eu vejo que quando esses elementos, esse uso político do medieval, mas também do mundo clássico, que é tão culpado quanto, né? A ideia de clássicos, de classicismo, de mundo clássico, etc., também tem ali sua culpa no cartório. Mas quando a gente está vendo essas apropriações ideológicas políticas, é uma continuidade, não é? E é uma continuidade que no fundo, olhando com calma para o Brasil, por exemplo, a gente vai ver o reforço do elemento racial nessa continuidade. Há uma coisa que eu tenho chamado assim de branquitude metafísica. É um conceito que eu gostaria de desenvolver um pouco mais numa próxima pesquisa, mas que está muito relacionada à maneira com que o passado é construído. E é um passado construído ao redor de uma ideia de branquitude histórica. E o espaço medieval, por conta do medievalismo, dos rafaelitas, da estética, é muito propício para isso. Então, assim, fazendo uma confissão muito pessoal, tem um filme que saiu recentemente, O Homem do Norte, eu acho, The Northman, né? Que falaram que é um filme muito bom, mas eu ainda não consegui assistir porque a estética meio nórdica, europeia, vai me trazendo um pouco dessa sensação, mesmo que não seja o caso. Não estou falando de maneira nenhuma que o filme evoca isso, nem vi o filme ainda. Mas o costume de estar vendo esse elemento de embranquecimento constante do medieval me deixa com essa crítica assim, em alarme constante. Então eu acho que é isso, assim, é uma continuidade. Então é função básica nossa bater nessa continuidade sempre que a gente puder. Mesmo que esteja trabalhando com temas que não tem nada a ver com a Idade Média africana, com a Idade Média asiática, entre aspas, Idade Média de novo. Mas Idade Média Ibérica, por exemplo, tem tudo a ver com racializações. Pensar o mundo franco, por exemplo, tem tudo a ver com a construção de uma ideia de Europa que está super calcada em branquitude, não é? Esse processo decolonial, ele está muito ligado a isso. E se a gente não faz isso, a gente vê essas coisas acontecendo, essas apropriações que não são só estéticas. Acho que esse é o ponto que eu gostaria de bater. Não é só porque tem uma estética X ou uma estética Y, mas porque o coração desses movimentos estéticos, ele está diretamente ligado com o imperialismo, com colonialidade e com branquitude. Então, é isso. Pronto. O teu microfone, Edson. Falei um palavrão agora, ainda bem que estava desligado o microfone. No momento em que tu falou que estava desligado de novo, né? Eu vou utilizar como gancho agora, então, para fazer uma pergunta para o Luciano, em relação à Península Ibérica medieval,
né, essa perspectiva de sempre um favorecimento, um enaltecimento praticamente de um período medieval mais concentrado na França e na Inglaterra, não tão explorado, não tão desenvolvido, principalmente dentro das escolas, em relação a Portugal e Espanha. Essa Península Ibérica quase sempre vista ao longo da história e até hoje em dia ainda como uma Europa de segunda classe, né? Sendo vista pelos próprios europeus como uma Europa de segunda classe. Até que ponto justamente a presença prolongada de um mundo árabe, de um mundo islâmico e de um mundo africano, né? Porque grande parte da população que promove a invasão, digamos assim, da Península Ibérica provém do Magrebe, né? Então, existe uma elite que está levando, uma elite árabe que está levando essa população para dentro da Península Ibérica, mas a massa da população é magrebina. Então, até que ponto essa presença islâmica, árabe, africana é que gera essa perspectiva pejorativa contra Portugal e Espanha, né? Concentrando, na verdade, a perspectiva, durante muito tempo, a historiografia se concentrando muito mais no processo de expulsão, né? Valorizando muito mais o processo de expulsão dessa população, né, do que justamente a presença dessa população, dessa diversidade, dessa multiplicidade, e que, no final das contas, acaba sendo o grande barato da Península Ibérica medieval. Olha, Edson, é uma excelente pergunta, mas eu confesso que nós não temos uma reflexão, né, digamos, né, fundamentada, né, ou finalizada para apresentar uma resposta, que realmente, né, não havia pensado a partir desta perspectiva, né, que é justamente isso que você falou, é uma multiplicidade, é uma diversidade, né, a perspectiva histórica da formação, né, peninsular, né, ela apresenta justamente esse cenário de diversidade, de multiplicidade, de interação. São justamente termos que eu sempre utilizo com os alunos em sala quando estou trabalhando com o tema, né, Península Ibérica medieval. Esses conceitos, esses termos, eles sempre vêm ali na fala, né? E os próprios alunos também, eu falo um pouquinho da experiência, mas os próprios alunos também notam muito desta ausência, né, nos livros didáticos. Né, notam justamente, professor, nunca estudei sobre os suevos, nunca estudei visigodos, né, por exemplo, a própria ideia de reconquista, por exemplo, você encontra o quê? Cruzada, né, você encontra justamente esse cenário da cruzada, né, na verdade, essa formação voltada para esse recorte espaço-temporal, ela, de certa forma, eu percebo que ela serve um pouco para desconstruir justamente esse referencial, né, que, embora esteja passando por um processo de um cenário de educação básica, se torna um referencial quando o aluno chega na universidade. Eu sempre costumo dizer, por exemplo, o primeiro período é justamente um período de transição, né, que o aluno está passando desse cenário escolar para um cenário universitário, né, haja visto, infelizmente, ainda esse distanciamento entre esses dois cenários, né, inclusive em termos de formação docente. Né. Mas até que ponto isso geraria essa ausência, digamos, eu não cheguei a fazer uma reflexão, digamos, ainda, como o Otávio havia comentado anteriormente, essa meta, né, reflexão, eu cheguei a fazer essa reflexão por quê? Né, mas é algo que, de certa forma, eu observo, que os alunos, ao finalizar a disciplina, ou a disciplina sobre medieval 1, ou a disciplina medieval 2, que são as disciplinas obrigatórias, ou a disciplina civilização ibérica, né, que agora será a formação dos reinos ibéricos, e sempre tem esse olhar crítico. Por que eu não vi isso no cenário, né, escolar? Por que isso não foi trabalhado no cenário escolar? Né? Então, os livros didáticos, na verdade, alguns livros didáticos, por exemplo, eles trazem esse cenário, principalmente o cenário islâmico. Trazem, você encontra, né? Inclusive, de acordo com o último painel de Deus, você já encontra. Né? Mas, né, a sua grande maioria, realmente, essa ausência, ou se não destaque, ou se não abordagem, esta não abordagem realmente é notada, né, no contexto escolar, ao final da disciplina. Eu não sei se o Otávio poderia contribuir também. Não, eu
acho essa questão bem interessante e acho que ela se desdobra mesmo de uma tal maneira que talvez nem haja uma reflexão muito objetiva para responder, né? Mas eu lembro, eu acho que faz muito sentido isso que você falou, Edson, porque tem um texto que eu gosto bastante de um autor chamado Adam Hochman, ou Hochman, que coloca a seguinte pergunta. O nome do texto é A Raça é Moderna? Is Race Modern? Né? E ele está tentando pensar se existe a possibilidade de falar de uma raça ou de racismo, etc., num período pré-científico. E ele meio que conclui que sim, a gente vai ter processos de discriminação étnica, que é uma outra coisa, mas que na Península Ibérica a gente vai começar a ver o que seria a raiz de uma biologização da herança genética, digamos assim, que daria a base para um cientificismo de raça, não é? A reconquista seria, e depois toda a construção ideológica, cultural de uma reconquista, criaria essa ideia. Agora, junto disso, eu acho que há também um senso de mediterranismo que ingleses, franceses do norte, alemães, tendem a aplicar para alguma linha imaginária da Europa para o sul, não é? Então, acho que também tem isso. Mas, sem entrar muito, eu acho que faria bastante sentido pensar na presença islâmica, africana, semita judaica, semita árabe, beduína, enfim, tem todo um movimento ali, não é? Um movimento que deve gerar alguma coisa, né? Mas acho que é outro tema que daria para explorar numa outra mesa, hein? Só complementando essa, desculpa. Por exemplo, esse mesmo exercício que eu havia apresentado, né, com esses fragmentos da BNCC, né, dos objetos de conhecimento em relação ali ao sexto ano, né, é possível fazer essa abordagem. Né? Claro que eu apresentei aqui a experiência voltada para a formação docente, mas, claro, partir desses aspectos da BNCC, porque esses futuros professores e professores de formação irão trabalhar esses aspectos num cenário escolar. Né? Então, por isso que eu parti dali, justamente para fazer essa discussão. Então, na minha opinião, é possível fazer, né, esta interpretação, transformando-a em um material. Né? Agora, realmente, há esta, digamos, né, esta não presença, essa ausência, né, desses temas, né, em sua grande parte. Né, muita coisa mudou, na verdade, né, em materiais didáticos, recentemente, né? Mas ainda há um certo, digamos, uma não presença ou ausência, né, de alguns temas voltados para a Península Ibérica medieval. A ausência, o silêncio fala muito, né? Faz muito ruído. Sim, muito. E até eu gostaria, já aproveitando, então, falando do livro didático, se fosse possível que tu desenvolvesse um pouco melhor essa questão de uma abordagem crítica em relação aos livros didáticos para desenvolver determinados temas, né? Uma vez que esses livros didáticos, eles fazem parte de uma cultura escolar, mas eles fazem também parte de uma indústria escolar, né? Então, esses livros didáticos, eles estão permeados, sim, por interesses políticos, eles estão permeados por interesses econômicos, ideológicos, de venda, de comércio, e é interessante porque eu não trabalho propriamente com essa questão dos livros didáticos e tudo isso. Mas eu tenho um outro laboratório, eu coordeno o laboratório de estudos medievais na Unipampa, eu tenho um outro laboratório que é de mundo árabe islã. Né? Então, dentro desse laboratório de mundo árabe islã, atualmente, devido ao interesse dos alunos, nós acabamos nos debruçando muito mais, especificamente em relação a situação da criação do Estado de Israel e toda a questão da resistência palestina e a situação desse conflito, entre aspas, não vou entrar agora aqui no mérito da questão de utilizar ou não o nome conflito, Israel-Palestina. E um dos trabalhos de TCC, né, de um dos alunos que se formou, era justamente a análise da questão palestina dentro dos livros didáticos, né? E como existiam ali efetivamente silenciamentos, como existiam pensamentos fundamentalmente orientalistas, né? E por onde vai toda essa questão da produção desses livros, né?
Então, eu não sei se tu poderia desenvolver um pouco mais essa questão relacionada aos livros didáticos. Certo. É para mim ou para o Otávio? Para ti, Luciano. Isso, ótimo. Então, eu vou citar um exemplo que não está vinculado, digamos, está vinculado em termos temáticos, digamos assim, né, ao tema do evento, né, e que eu trabalho, tenho trabalhado nos últimos 4, 5 anos, né, inclusive como linha de pesquisa, e a maioria dos trabalhos de final de curso, inclusive dissertações também, no mestrado em educação, mestrado profissional em educação que eu atuo, né, estão vinculadas, que é justamente a história das mulheres, por exemplo, né. Eu costumo fazer o seguinte exercício com os alunos em sala de aula. Veja, você tem, né, a chamada segunda leva do feminismo nos anos 60, né, aproximadamente, nos anos 60 do século passado. Você tem a formação desse campo, né, denominado História das Mulheres a partir dos anos 80, entrando no mundo universitário. Né? Você tem cada vez mais, a partir da década de 70, 80, 90, cada vez mais, por exemplo, produções culturais, cinematográficas, por exemplo, abordando personagens femininas, né? Cito aqui os filmes e séries por ser um produto que chega ao grande público, né? Com abordagens de protagonismo feminino, por exemplo, né? E aí você vai olhar para o livro didático, né, dos anos, vou colocar aqui, né, quando eu fazia aí o antigo primeiro grau, né, primeiro grau, segundo grau, né? Olhar para o livro didático do antigo primeiro grau, segundo grau, você vê personagens femininos? Não. Não vê. Pouquíssimos, né? Aí você olha para o livro didático hoje, você já encontra alguns cenários que já começam ali, mas muito pouco ainda. Ou seja, o que eu quero dizer com esse exercício que eu faço? Eles compreenderem essa discrepância que muitas das vezes existe em relação a certos temas entre o desenvolvimento da historiografia e, numa ponta, digamos assim, um cenário, né? E do outro lado, o objeto que chamamos de livro didático, que é justamente um objeto que vai fazer parte de um contexto, de uma vida, de um contexto de convivência deste cidadão que está se formando, né, nesse contexto escolar. Né, o livro didático é um referencial. Né, eu até costumo falar, olha, gente, eu, por exemplo, né, eu não fiz, por exemplo, um curso de geografia, um curso de química, por exemplo, mas eu me lembro de situações, né, de conteúdo, de matéria, de disciplina, justamente a partir do meu contexto de educação básica, ou seja, do contexto do referencial do livro didático. Então, eles que não estão fazendo, não participam, por exemplo, de um processo de formação profissional, como um curso de história, por exemplo, né, ou vinculado à questão das ciências humanas, como todos, digamos assim, não tem este referencial, né, aqueles que não fazem justamente esse curso. Então, de certa forma, o livro didático, ele tem também esse viés de ser um referencial na formação desse pensamento cidadão. E é quando você se depara, por exemplo, com essa ausência, como você havia comentado minutos atrás, né, o silêncio diz muito, né, ou você comenta, por exemplo, observa essa ausência, né, então aí você olha e fala, poxa, mas... Né? Aí quando você conflita, por exemplo, faz um confronto, perdão, entre este conhecimento que é feito, né, que é construído, que é elaborado no contexto acadêmico, né, e essas informações que nós apresentamos de didática, então, há uma certa discrepância em termos de alguns temas que vamos trabalhando. Né? E esse cenário feminino, né, que é um... Eu citei aqui o cenário feminino, que é um tema que eu já venho trabalhando há bastante tempo, né? Nos últimos 5, 6 anos, com produções, né, de TCC, dissertação, ele se destaca. Né? Recentemente, agora, no semestre passado, né, eu ministrei a disciplina História das Mulheres no Medievo. Né, então, tive a oportunidade, ali, embora seja uma disciplina de 30 horas, com um encontro, né, semanal, nós podemos ali, então, refletir bastante sobre, né, a diversidade sociocultural no contexto do medievo em relação a esse mundo feminino, e que muitas das vezes, né, nós não encontramos aonde? Neste livro didático, neste material, né, referencial para a formação, né, cidadã no contexto escolar. Né? Mas poderíamos também, a partir de outras experiências ou outros temas também, né? Com certeza. Né? Destaquei esse, que realmente é o que eu tenho aí trabalhado. Justamente tentando fazer esse exercício de comparação entre essa perspectiva historiográfica e
este cenário, né, dos materiais didáticos, que, na minha opinião, acho que o Otávio e Edson vão estar de acordo também, eles devem estar, né, em um mesmo, digamos, né, em um mesmo contato, né, com a mesma voz, com a mesma perspectiva de abordagem. Né? Por isso que, muitas das vezes, os alunos chegam num contexto, né, universitário e se deparam com outro cenário. Né? Assim como eu me deparei quando eu comecei o curso de História. Me deparei, opa, peraí, é diferente. Não, por quê? Porque muitas das vezes não tem, né, esse diálogo. Caros colegas, chegamos já ao nosso teto, na verdade já passamos um pouquinho do nosso teto, que seriam 2 horas de evento. Eu agradeço muitíssimo a participação de vocês, professor Otávio, professor Luciano, pela colaboração na noite de hoje, na noite de encerramento do 3º Simpósio de História Antiga e Medieval da Unipampa. Obviamente, quero agradecer também ao professor Gilberto, ao professor Fábio, Félix, à professora Aline, né, que participaram desse evento, enriqueceram esse evento, possibilitaram a realização desse evento e explorar um tema tão importante, tão relevante. Agradeço do fundo do coração também todas as pessoas que nos acompanharam ao longo desses 3 dias como ouvintes e os 30 comunicadores que se inscreveram para apresentar suas pesquisas, para compartilhar os seus estudos, né, e participaram desse ambiente de troca que aconteceu ao longo desses 3 dias. Muito obrigado, espero que no ano que vem seja possível organizar o 4º simpósio, conto com a presença, com a colaboração de vocês. Muitíssimo obrigado, não sei se os colegas teriam alguma última ponderação a ser feita antes da gente se despedir. Eu queria só mais uma vez agradecer o convite, é sempre uma honra poder conversar sobre temáticas que eu considero fundamentais para essa área. Obrigado por essa lembrança. Queria agradecer muito também ao Luciano, que é sempre um prazer poder trabalhar junto com ele, e ao pessoal que ainda aqui está nos assistindo, né? Também obrigado pela paciência. Bom, também queria novamente agradecer pela oportunidade, né? Já é a terceira vez que eu participo do evento, com certeza irei participar a quarta, tá? Já coloco aqui a primeira inscrição de comunicação, está lá, a minha, né? E realmente é um momento muito, muito bom, né? Um evento que nunca acaba, na verdade, é um momento, né? Sempre aparecem ideias, surgem ideias, tenho certeza que aqui, né, surgiram muitas ideias, eu anotei várias aqui, depois eu vou, né, conversar com o Otávio de algumas mensagens com ele, tá? E parabenizar também novamente pela organização, né, aqui dessa terceira edição. Muito boa noite a todas, muito boa noite a todos, até o 4º simpósio, então. Muito obrigado, boa noite, até mais.